Sejam muito bem-vindos ao canal Filmes e Games para mais uma edição do FGCast, a 260ª edição do FGCast. Malfranco falando aqui e hoje nós vamos falar do primeiro filme live action do Gasparzinho, o Fantasminha Camarada. Pior que não, cara. E ele... Quatro anos antes teve o filme live action do Gasparzinho. Ah, mas não com o Gasparzinho live action, entendeu? Com a gente ele, o fantasmão do canal Filmes e Games, meu camarada, Leandro Valena. Boa noite, amigos. Ver filme com spoiler é uma merda, né, cara? É, muda muita coisa. E o especialista... Vou ver outro filme, mas não, fica uma bosta. Especialista Marcelo Paradella. Essa história de spoiler, eu tenho umas histórias pra contar sobre esse filme também. Mas, olha, assim, esse filme é tipo o Clube da Luta, né? Você, como você já assistiu a primeira vez, na segunda você vê, ah, olha que legal isso aqui. Não, mas o Clube da Luta continua bom na segunda vez. A gente vai falar disso daqui a pouco. Mas antes de mais nada, se você é novo no canal Filmes e Games, a primeira coisa que a gente pede é se inscreva, tá? Ah, caí aqui, tô descobrindo agora os caras, tal... Não sabia da existência desse canal, ou já assisti algumas vezes e esqueci, ó. Clica aqui, se inscreve. Do lado tem uma sinetinha. Você dá um peteleco gostoso na sineta. Que aí sempre que tiver um vídeo, você recebe uma notificaçãozinha. Um push no seu celular. Pum, tem vídeo novo do canal Filmes e Games. Pum. E a gente tem vídeos, além do FGCast, vídeos aleatórios que surgem sem data marcada. O próprio FGCast não é muito pontual. Então, dá um tapinha na sineta. Que é a melhor coisa que você faz aqui no canal, certo? E é claro que, além de se inscrever, você pode compartilhar com seus amigos, ajudar. Agora tem uma galera que ajuda de verdade, tá? De verdade. São os membros do canal Filmes e Games. Se você pode, se você gosta do nosso trabalho, saiba que a gente trabalha de forma independente. Isso aqui é um canal independente. Ninguém banca essa bagaça, a não ser a galerinha de nome verde, tá? Esse pessoalzinho de nome verde aqui do lado são os que sustentam esse canal. Então, se você pode, se você gosta da FGCast, seja membro. Você vai participar de enquetes, definição em enquetes, entra no grupo secreto do Telegram, onde bate papo com a gente, e vai começar a FG Cup 2022, onde um filme escolhido por um membro vai ser tema de um FGCast todo especial, com a participação do membro fazendo a introdução. Os membros já estão escolhendo, hein? Tá chegando a hora. Cara, mas os filmes são legais, cara. Eu tenho vontade de ser membro só pra colocar um filme bem aleatório, assim. Mas os filmes aleatórios caem, primeira... né? Porque... Oi? A primeira foi A Outra Face. Teve Bom. Bastardos Inglórios. Sim. Um Sonho de Liberdade. E teve O Senhor dos Anéis. Cara! Então, a FG Cup, cada membro escolhe um filme. A gente faz uma pré-seleção com o público em geral, dependendo de quantos membros a gente tiver. Aí a gente faz um chaveamento dos classificados e eu leio para dela, a gente faz uma votação para chegar no grande campeão. Ou seja, mesmo você pode entrar e colocar um filme aleatório, mas ele vai cair, ele vai ser gongado, entendeu? Ou não. É, ou a gente, se a gente estiver bem louco, não. Mas o importante é seja membro, ajude. O mais importante é ajudar o canal Filmes e Games a continuar esse trabalho que a gente faz aqui, tá? Estamos sempre aqui, a gente trabalha o dia todo e estamos aqui à noite para bater papo com vocês por causa dos membros que ajudam esse canal. Então considera. Não, tô ouvindo no MP3, nem vejo YouTube, nem curto YouTube. Também você pode ajudar o Filmes e Games compartilhando, entrando no seu agregador de MP3 favorito e marcando lá, dando estrelinha, colocando algum comentário, alguma coisa, que aí o agregador espalha, oferece o FGCast para outras pessoas. E o Spotify também tá fazendo isso agora. No Spotify você vai lá, FGCast, e lá tem um lugar para você avaliar. Coloca lá suas 5 estrelinhas, tá? Eu quero dizer que da última vez que eu pedi votos, pedi avaliações no nosso querido Spotify, estavam com 68 avaliações. Hoje eu olhei e estamos com 76 avaliações. Então, ó, continuamos crescendo, mas eu quero mais, tá? Você que tá só no MP, no YouTube, entra lá no Spotify e avalia também. Ajuda a gente, tá? Ah, tem. Ajudando está o Ronaldo Pereira. Outro que sempre ajuda a gente é o Ronaldo Pereira, Ronaldão. Com o superchat aqui. Ronaldo, abraço. Ronaldão, sou fã pra caralho, senhor Ronaldão. Obrigado, Ronaldão. Mas deixa eu ler aqui o superchat dele, que deve ser uma mensagem importante que ninguém nunca ouviu antes. É, boa noite, senhores. Sou fã do canal e do trio. Quem diria, hein, Ronaldo? Quem diria? E aí, claro, comenta. Assisti esse clássico pela primeira vez no cinema com a minha amiga, né? É, na sexta-feira, 22 de outubro de 1999,
Meu filho mais velho estava na barriga dela. Eu lembro, cara. Isso aí. Aí, ó. Estava na barriga dela. Muito bom. Na barriga dela. Muito bom. Levar uma mulher grávida para tomar susto no cinema. É válido. Eu gosto. Eu não vou falar da minha experiência no cinema com esse filme, que também não é história. Ah, eu tenho a minha experiência também no cinema. Pra falar disso daqui a pouco. Mas obrigado pelo superchat. Isso é história. Bom, mas é isso. Dei os recados. Falei como você pode ajudar a gente. Lembrei você de ajudar a gente no Spotify também, mesmo se você for ouvinte do YouTube. Vai lá, entra aí no seu Spotify, acha o FGCast, se inscreve e avalia. Não paga porra não pra gente. A gente não ganha nem um centavo no Spotify. Isso é bem verdade. Não precisa chavar pro pessoal pro Spotify e paga porra não. Mas é realidade. Se você é do YouTube, não vai pro Spotify, porra, né? Fica no YouTube. E se você é do Spotify, vem pro YouTube, né? Mas sempre pode ter um ouvinte do Spotify que descobre o FGCast e vira membro e ajuda a gente financeiramente. Então, não custa nada tentar. Agora sim, agora vamos falar de O Sexto Sentido de 1999. Ano bom, hein? Bom ano pro cinema, hein? Não é nenhum 94, esse sim é o melhor ano da história esse ano, do cinema. Não, esse ano foi bem legal. Esse ano foi bem mas legal. É um ano essa bom, década, dizem que essa bom. Década de 90 foi boa, né? Isso. eu ouvi um boato que sim. Eu ouvi um boato que a década de 80 foi melhor, mas eu fui presunçoso naquela queda de braço. Tem programa no YouTube aí. Tem até um programa no YouTube que comprovou isso, né? É, tá provado. Não tem discussão. Pode dizer, não sei. Não cabe discussão. Mas Lê, qual o nome desse filme no original, por favor, pro pessoal que tá buscando, caralho, os americanos que estão assistindo a gente não sabem que filme a gente tá falando, por favor. Com aquela pronúncia... The Sixth Sense. Perfeito. Essa foi uma pronúncia The um pouco... Sixth Sense. Deu pra ver que a sua pronúncia foi meio... É da Escócia hoje, né? Então pode ter uma pequena diferença na dicção aí, mas o pessoal entendeu um The Sixth Sense. Muito bom. 50 Cent é outra coisa, é o rapper, pô. É uma moeda. Muito bem, meus amigos. Então, vamos falar do seu sentido, tá? Eu já vou avisar vocês que esse filme, normalmente eu só falo que tem spoiler na hora que a gente vai começar a lembrar as principais cenas do filme. Mas antes do Paradela dar sinopse, no medo do Paradela cometer uma gafa, eu já vou dizer, tá? Assiste a... Se você é daqueles que não sabe qual é o plot twist do seu sentido, você tem uma chance única de assistir o filme e ter a experiência que nós tivemos em 99. Tá? Eu acho impossível que alguém já não saiba a porra do plot twist desse filme. Mas se você é um dele, vê o filme primeiro, depois você volta aqui para ver o FGCast. Esse vale muito a pena mesmo. Você assistir antes, tá? Deixa eu ler aqui um superchat do André Pereira aqui, ó. Parabéns ao melhor trio do YouTube. Vocês são felizes. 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 Fracos. Felizes. Feios. Obrigado por participar também lá do. Fenomenais. Nós somos F. Eu não vi, eu tenho uma live de ontem muito legal lá no AG. É, o André foi lá pra assistir. Deixa eu lá. Legal. Obrigado, viu, André? Valeu, nós somos felizes pra caralho. Então, Paradela, agora sim a gente já deixou os desavisados com a recomendação de ver o filme antes de prosseguir aqui. Por favor, Paradela, a sinopse para quem acha que O Sexto Sentido é aquele canal onde uma vidente vai falar se o Brasil ganha ou não a Copa do Mundo no Catar. A história da Mandiná? É, por aí. E aí? Mas vamos lá, O Sexto Sentido é a história Mandiná, Sexto Sentido é a história de um garotinho que aparenta estar assustado e com problemas emocionais e que procura a ajuda de um psiquiatra infantil. Problemas emocionais. Aparenta estar com problemas emocionais. Eu gostei. É também chamado de encosto, porque é isso que o moleque tem. Encosto. E não é um, não. São vários. Sabe quando aquele espírito zombeteiro cola e você não sai? Fica enchendo teu saco sem falar o que quer. Por que não fala não, o que precisa? Fica só... Né, mas... Se você assiste o filme, né, da forma como ele tá contando a história, você só entra no lance realmente do encosto, né, na metade dele. Não. Esse filme tem fantasma desde a primeira cena. Não, mas eu tô falando, é a partir do momento que ele chega e fala, eu vejo pessoas mortas, que aí o filme se abre, que aí você começa a ver os fantasmas mesmo. Você entra, antes disso, se você não tá sabendo o que é o plot, ok, tem fantasma na história,
você vê que tem algo estranho aqui, você não sabe o que é. É que pra vender o filme, os caras já deram metade do plot no trailer. Ah, eu acho o seguinte, na hora que a mãe fecha todas as gavetas da cozinha, dá uma voltinha, tá tudo aberto de novo, ali já tem sobrenatural, tá claro. O moleque não fez aqui. Não, é um negócio estranho. Ali. Mas, até ali, tem muita gente que pode falar, o que que tá acontecendo? Esse moleque é louco? Então, é dupla personalidade, ou N coisas, ok? Mas nós vamos falar sobre esse detalhe aí. Uhum. Porque isso é uma coisa pra mim. A parte da cozinha é uma coisa pra mim que fica totalmente distoa do resto do filme. Por quê? Porque os mortos. No resto do filme todo, os mortos não mexem com o menino, com o cenário, com nada. Mexe, o moleque tem feridas. Opa. O moleque tem ferida. O moleque. A fantasma abre a cabaninha dele, o fantasma entrega a caixinha. É que o Bruce Willis não consegue abrir a porta. Bom. Spoiler! Vazou o primeiro spoiler do filme. Não, mas eu entendo que ele é burro, não olha pra baixo, é por isso que. Não, por conta da porta. Ele não consegue abrir peraí, a porta. Peraí, calma. A gente vai comentar isso aí quando acontecer. Uma mesa na frente. Eu quero que a gente primeiro passe por aquele momento da discórdia. O momento em que as coisas podem. O clima do programa. Pode sofrer uma alteração, tá? A gente pode passar a ter aqui um Ligas momento pode, onde... Amizades podem acabar. Exatamente. Um momento onde esses sorrisos acabar. Dos nossos rostos sumam e fique aquela picuinha de um cutucando o outro o programa inteiro. Então eu queria saber primeiro de você, Marcelo Paradela. Vamos tirar o bode da sala e falar pra gente de uma vez por todas. Você gosta do seu sentido? Pra cacete, pra mim é o... Melhor filme de Shyamalan e tal. E acho que é o terceiro melhor filme onde o Bruce Willis está. Cara, pesado isso. O terceiro melhor filme do Bruce Willis é pesado. Só perde pra Duro de Matar e Pulp Fiction. Não, só perde pra Duro de Matar e Pulp Fiction. Só Duro de Matar tem três melhores que esse filme. Você tá contando um só? Primeiro. Então eu suponho que esse filme é melhor que Duro de Matar 2. Com certeza. Esse filme é melhor que Duro de Matar 3. Sim. Esse filme é melhor que, sei lá, Sin City. Sim. Tá bom. Tá bem claro a sua opinião. Eu gosto, tá? Leandro Valina, você gosta do seu sentido, Leandro? Eu adoro o seu sentido. Eu comentei que depois que a gente vai ver, é isso que o pai dela falou também. A gente vê o filme do Clube da Luta, já sabendo do spoiler. É, mas não estraga tanto. Eu acho assim, você vê esse filme já com spoiler na cara, ele tira muito. Eu pensei, ah, eu vou ver de outra forma, vou ver um outro filme. Tudo bem, você se atenta aos detalhes, né? Você se atenta a detalhes que fala, puta, como eu não percebi isso antes, não sei o quê. Mas veja com spoiler, estraga muito o filme. Mas assim, o filme é excelente, o filme é maravilhoso. Eu gosto pra caramba do filme. O moleque tá muito bem, Bruce Willis tá muito bem, cara. A mãe do moleque tá muito bem. Entendeu? Puta no filme. É aquele filme que é terror, não é terror. Não é a ideia do filme ser terror. É resolver mais suspense do que terror. Resolver os bagulhos é mais suspense. Não é um terror. Tá. Entendeu? Então, mas eu amo. Muito bom. É um filme 10. Eu acho assim, complementando o que você tá falando, Lê. Gosto dele do mesmo jeito que gosto de Sinais também. É bom pra caramba, Sinais. Ele é um filme de mistério, né? E uma vez que você sabe qual é o mistério. A graça em resolver vai o mistério embora. Vai embora. Então, quase todo filme que é um filme de mistério. Pô, Psicose da segunda vez é legal pra você ver como o diretor soluciona. Você tá comparando seu sentido com Psicose, Paradela? Pô, são dois ótimos filmes. Mesma prateleira. Você põe os dois na mesma prateleira. Põe, fácil. Aliás, o Shyamalan é um puta seguidor do Psicose. Então, acho que. Tá na hora de eu falar. Tá na hora de eu falar aqui. Tá, eu vou ser a voz dissonante nesse aplicativo. Mais uma vez, eu vou assumir o papel aqui de ser a opinião dissonante aqui. O filme não é ruim, longe de ser um filme ruim, tá? Mas 90% desse filme é o plot twist. O plot twist é o filme. O plot twist fez o filme. A revelação final era o motivo pelo qual o filme ficou famoso. O único motivo pelo qual o filme ficou famoso. Depois a cabeça explodiu no cinema, a galera ficou maluca, todo mundo saiu, meu Deus, que coisa incrível. Beleza. Tirando isso, é um filminho nota 5,
bem normal. Aí eu olhei e falei assim, vou ver pela segunda vez, como eu não percebi isso? Como a gente não percebeu isso? Porque tá mal feito. Eu vi dessa forma agora, tá? Eu já tinha visto o filme duas vezes. Eu vi dessa forma e as coisas estão muito porcas, muito mal explicadas, muito furo, mas que não muito dá pra eles abrir furo. O roteiro tá amarradinho, cara. Muito furo de roteiro, a gente vai explicar um por um aqui. E o melhor filme da carreira de Bruce Willis se chama Os Mercenários 2. Não, não. Tá? Esse é disparado o melhor filme da carreira dele. Depois tem Duro de Matar 1, Duro de Matar 2. É, do Shyamalan, Sinais é melhor. Tá? Aquele A Visita, tirando o plot twist. Se você pega esse filme, exatamente esse filme, e o filme termina sem o plot twist, tá? Vamos dizer assim, acho que a gente já tem spoiler aqui, né? Tá lá o filme rolando, papapá, papapá, acontece exatamente tudo que aconteceu, o menino vê fantasma, tem os sustos que tem, ele ajuda a menininha envenenada, tudo certinho, e no final, spoiler, o Bruce Willis está vivo, faz as pazes com a esposa, e eles ficam felizes para sempre, o filme ia ser uma bosta. Esse filme só é esse bom. Não é um filme, né? Então, ele só é bom porque é um plot twist. A única coisa do filme é o plot twist. A primeira vez que você assistiu o filme foi excelente, boa. Excelente. Primeira vez foi excelente. Você falou, quando você tira excelente. A surpresa. Então, você acaba com mistério, acabou, então, né, cara? Mas é um filme que você. É um filme que você vê só uma vez. A segunda vez ele fica tão ruim assim, cara. Eu acho que não é um filme tão legal, bom. É que, você quer falar como que eu não percebi antes. Ah, não, quando ele, o garçom dá a conta na mesa, ele põe, ela puxa, não sei o que, como se fosse briga. Ou com os dois, eu falei, não é um filme ruim, mas tá longe de ser um filme bom. É um filme em nota 6, com um plot twist que explodiu cabeças, tá? Sem, correndo o risco de dar spoiler de filme errado aqui, os outros tem plot twist e a segunda vez ele continua bom. Clube da Luta tem plot twist, a segunda vez ele fica melhor. Sexto Sentido tem um plot twist. E a segunda vez o filme fica bem... É um filme de fantasma, bem minha boca. Os fantasmas não assustam, os sustos que tem são... Porque a ideia não é essa. Exatamente, verdade. A ideia é armar um plot twist. A ideia dos fantasmas é te distrair do que é realmente a história. A história não é nem do moleque. Não é. A história é você... Ô, Mal, é como eu falei, o filme não é de terror. Os fantasmas estão lá... Pra matar o moleque, se você tá estupindo, ajuda. Mais que arranha o moleque, não sei o quê. Perfeito. É uma forma de pedir ajuda. Perfeito. E aí, por que o fantasma. Não estão assombrando o moleque. Lê, tem um monte de filme que o fantasma tá lá. Aliás, 90% dos filmes o fantasma tá lá pra pedir ajuda, tá? Revelação com Harrison Ford e Michelle Pfeiffer. O fantasma só quer ajuda. E esse é ruim. Excelente esse filme, é tá? É, O Orfanato, que tem um menininho lá. O fantasma só tá lá pra pedir ajuda. Tá? Eu tô falando o seguinte, e ainda assim, os filmes causam medo, frio na espinha, é mais emocionante. Mas esse também causou medo, frio na espinha, quando você não sabe de nada. Não, e esse, aquela não, menina, esse a menina envenenada mesmo. Embaixo da toalha, da cabana lá, dentro da cama do moleque. Cuspindo sopinha. Então, talvez, a gente vai comentar talvez com outra cena. Não, aí no final do filme, realmente, explode a cabeça, todo mundo fica encantado. Eu fui no cinema duas vezes esse filme, achei sensacional, mas hoje, sei lá, 20 anos depois, sabendo exatamente a história do filme, se eu for assistir Psicose, que o Paradelo ousou colocar na mesma prateleira que esse aqui, continua excelente, tá? Ou como eu falei, os outros que tem plot twist, o outro filme que eu falei que tem plot twist, o Clube da Luta, continua excelente. Esse, tirando... A surpresa, e só tem surpresa uma vez, a menos que você tenha algum problema de memória, cara, é um filminho bem normal, bem normal. Não, cara, é bom, boas atuações. Eu fiquei desapontadaço. Tá bem, o moleque tá bem, a mãe tá bem, então assim, bom. Show de atuação, show de direção, roteiro super bem amarradinho. A moleque fala assim, os fantasmas só veem o que eles querem ver. Conveniente, né? Aí eu posso não explicar porra nenhuma. Que o moleque chega em casa e o Bruce Willis está sentado com a mãe dele na sala. Como é que ele entrou? Como é que você entra na casa de alguém sem saber que é um fantasma? Mas a ideia é que o moleque chegou da escola... Primeira vez excelente. Primeira vez excelente. A ideia é que o moleque chegou da escola e você dá a entender que o Bruce Willis está trocando papo com a mãe. E como é que ele... Mas Lê, ele não sabia que estava morto. Meu ponto é esse, ele não sabia que estava morto. Como é que ele entrou e sentou na sala com a mulher? Ele não tocou a campainha? A tia não abriu a porta pra ele entrar, pra ele sentar? Ele não para, ele não se questiona em momento algum? O que eu tô fazendo aqui? Ele não lembra, mas deve ficar sem mais detalhes. Se ele acorda, se ele vai no banheiro mijar,
é como que ele passa pela porta. Não, a ideia aquela é cena de não conseguir abrir o quartinho. Como é que ele entra no filme? É como que o fantasma subiu lá no porão, passou pela festa infantil, subiu no porão. A ideia de fantasma desse filme é os fantasmas que aparecem. Não, o fantasma morreu lá. Ali é outra história. Não, o fantasma... não. A ideia de fantasma desse filme é os fantasmas aparecem na hora do moleque e sobem. Como que a menina aparece babando no quarto do moleque? Aquela fantasminha, ela sabe o que tá fazendo. Não era pra mostrar a menina saindo correndo da casa dela, cruzando a cidade correndo, babando, vomitando, abrindo a porta, subindo a escada. É isso que você queria? Você não entendeu nada que eu falei. A menina sabe o que tá fazendo. A menina sabe o que tá fazendo. A menina fala, eu morri. Eu preciso da ajuda desse baixinho aqui pra salvar a vida da minha irmã. Sim, aquela fantasma tá beleza. Aquela fantasminha tá beleza. Eu não preciso saber se ela pegou o ônibus pra ir pra casa dele. Agora, o Bruce Willis tá sentado na sala com... Porra, vamos mudar de assunto então. Esquece essa daí, esquece essa daí. Eu vou ter que te deixar sozinho, garoto. Porque eu preciso dar mais espaço pra minha esposa, que ela tá meio distante. Porra, o cara morreu há um ano. Você tá há um ano sem tocar na sua esposa, há um ano sem falar com a sua esposa, e aí você começa a pensar, talvez a minha esposa esteja meio distante? Um ano sem tocar na mulher? Não tá um ano, ele não tá passando um ano andando por aí. O filme mostra que se passou um ano. Então ele teve um salto temporal. Ele teve um lapso temporal. Ele aparece em flashes na frente do moleque, não tem memória. Entendeu? E some. É igual a menina. Os caras pegaram, ele e o moleque, pegaram um ônibus pra ir no enterro da menina. Deu a entender que é longe. Vocês lembram? Eles pegando o ônibus, indo até o enterro da menina? Claro. Então, como que a menina saiu da casa dela e veio até a casa do moleque? Isso não importa. Não era pra ter mostrado ela pegar um. Mas é a mesma coisa de não importa do Bruce entrar na casa da mulher. O ponto é que o Bruce Willis não sabia que tava morto. A menina sabia que tava morta. Ele aparece e vai embora. A menina queria entregar. Cara, na boa, se eu apareço, se eu tô aqui, ó, eu tô aqui conversando com vocês. Eu tô aqui conversando com vocês. Amanhã eu tô sentado na sala de alguém, eu não lembro como eu cheguei lá. Cara, eu vou procurar um médico. Eu vou procurar um médico. Era ajudar o moleque, cada um tinha uma missão aí. Perfeito, perfeito. A missão do Bruce Willis, na verdade, era se reconectar com a esposa. Mas eles explicaram... Não, as duas coisas para dela. Mas se reconectar não, porque ele dá Deus para ela. Mas ele ajudar liberar o moleque... Para ajudar o moleque, é mais importante. Porque o moleque... Engasguei. O cara que matou ele tinha o mesmo problema do moleque. Sim. O que eu tô falando aqui, ajudar o moleque é parte do que o Bruce Willis precisou pra reconectar com a mulher. Porque o moleque, no final do filme, fala: ó, fala com ela do tudo bem, mas é mais importante ajudar o menino do que falar pra filha esposa: ó, morri, fica na frente. O moleque, o tempo inteiro, sabia que o Bruce Willis era um fantasma. Claro. Sim. O meu problema não é esse. O meu problema é: eles não sabem que estão mortos. E o Bruce Willis, como que eles não sabem que estão mortos. Tipo, você tá com seu filho e seu marido pendurado numa forca no corredor da escola há 110 anos e você não sabe que tá morto? É melhor começar a pensar nisso. Você não consegue abrir uma porra de uma porta porque tem uma mesinha na frente. Aí ele mete a mão no bolso pra dar a entender: ó, eu vou pegar a chave. Aí corta. De repente, ele tá lá dentro. Ele não lembra como ele desceu a escada, como ele abriu a porta. Exato, a ideia é essa. E ele não tá preocupado com isso. Ele é psicólogo, ele é psiquiatra. O cérebro é a zona de estudos dele. A área de estudos dele é o cérebro. O cara tem flashes. O cara vive em flashes. Então, vai procurar a porra do médico, meu. As manifestações dele ali no filme passaram a ser a vida normal. Ele não tem consciência de que... Ele não tá tendo o tempo normal de uma vida, que ele para aí no banheiro, ele dá uma coçada de saco, ele vai no... Sabe? Ele vai comer, ele vai... Não, ele tá vivendo aqueles flashes baseado no que ele quer. É que nem filme de terror, que é assombrada, que a assombração aparece e desaparece. Entendeu? Ah, mas não tinha que mostrar a assombração saindo do caixão lá a 7 palmos da terra, indo do cemitério até a casa. Cavando. Não foi isso que eu disse. O que eu disse é... Você acabou de falar como que o Bruce Willis abre a porta, como que ele entra na casa, como que ele... Você não entendeu nada do que eu falei, Leandro. O que eu falei é como ele não percebe que tem alguma coisa errada se ele não tem essas memórias. Ele só aparece nos lugares. Entendeu? Esse papo de o fantasma só vê o que quer, o fantasma só não sabe que tá morto, tá... absolutamente ponta solta. Não dá pra falar que você tá amarradinho. Não, ele tá dentro do filme. Tá dentro do universo que o filme monta, ué.
O moleque fala na metade do final. Eles fazem isso. O moleque senta a regra. Não, não, isso aí é conveniência de roteiro. E eu concordo. Primeira vez você não pensa nisso, é o que eu falei. Primeira vez você não pensa nisso. Você tá vendo o filme pensando no mistério e é espetacular, tá? A minha opinião é, esse filme, depois que você rever, ele cai vertiginosamente a nota do filme. Ao contrário dos outros exemplos que a gente citou aqui. De como um fantasma deve agir. E o fantasma, queira ou não, ele acaba caindo no ramo de vampiro, lobisomem, que é o seguinte, você tá fazendo um filme... Ele age da forma que você bem entender que perfeito, você cria no roteiro. Perfeito. E aí, então, se fosse um filme assim, ó, não pensa nisso, beleza? O filme, e ainda assim, mas o filme fosse interessante, ele assustador, vocês vão falar, não é pra assustar. Emocionante, ah, não é pra emocionar. É intrigante, ah, não é pra intrigar. Então o filme não vai fazer nada, porque tirando o plot twist, é um filme pato. Sabe, pato não voa bem, não nada bem, não anda bem. O filme não faz nada bem, ele faz tudo mais ou menos. Os fantasmas estão lá para distrair exatamente... Aliás, você tá com um pato aqui do lado da sua cabeça, cara. Por isso que eu lembrei disso. Bom, mas é isso, tá? As nossas opiniões foram deixadas bem claras agora aqui, tá bom? E pra caralho. Filme bom tem o quê? Premiações, né? E é claro que esse filme tem premiação pra caralho. Quer dizer... Tem indicação pra caralho, porque é um filme de 1999, talvez o segundo melhor ano da melhor década da história do cinema, né? Bom pra caralho, os anos 90. Então ele teve muita indicação, mas não levou muita coisa. No Oscar, por exemplo, Academy Awards para dela. Tá pronto aí pra gente fazer essa tabelinha? Ele foi indicado a melhor filme. Perdeu pra quem? No Oscar, ele perdeu para... Deixa eu ver aqui. Beleza Americana. Melhor que esse. Vocês concordam ou não? Não, eu acho... Dos cinco filmes que estavam concorrendo, eu acho que vocês sentiram melhor. Tá. Mas assim, é, como eu falo, Beleza Americana ganhou Oscar, não tem problema nenhum. Aliás, os cinco filmes que estavam ali concorrendo eram filmes que... Vamos lá, nomes, ganhar Oscar. Nomes. Além do Beleza Americana ser sentido, Regras da Vida, com o Michael Caine e o Tobey Maguire. Não conheço. O Informante, com o Al Pacino e o Russell Crowe. E A Espera de um Milagre, com o Tom Hanks. Tá, então talvez o terceiro melhor filme. Terceiro melhor filme da lista, é isso. Bom. Melhor ator coadjuvante, o pequeno Haley Joel Osment. Para dar. Melhor ator coadjuvante, perdeu pra quem? Pro Michael Caine, pelo Regras da Vida. O final foi consagrado até hoje. E o nosso querido garotinho... A gente vai falar dele daqui a pouco, mas dá pra cravar que não vingou, né? Melhor atriz coadjuvante, a Tônia Coletinho. Hã? Aí, Tony Colette. Aí não ia ganhar. Aí dificilmente ia ganhar, porque ganhou a Angelina Jolie pelo Garota Interrompida. Aí não tinha como. Garota Interrompida? Garota Interrompida. Nossa. Melhor diretor, M. Night Shyamalan. Belo nome. O nome dele é foda, cara. E é engraçado que quem ganhou também era um estreante na categoria de diretor, que foi o Sam Mendes, né, de Beleza Americana. Melhor roteiro também. Tudo isso que eu tô falando aqui, ele perdeu, tá? Melhor roteiro, Baradella. Melhor roteiro. Roteiro original, Beleza, né? Americana. Beleza Americana. Roteiro original. E melhor edição. Perdeu para... Ah, aí não tinha como ganhar. Perdeu pro Matrix, né, cara? Matrix. Todos Matrix os é outros entraram nessa ano, pra né? perder, né? Ou aquele do Schweizer que a gente fez não tá aí? Não concorreu ao melhor filme? Fim dos Dias? Fim dos Dias, não? Não. Mas o Matrix é o melhor filme do ano, sem dúvida. Aí, vamos falar de coisa que importa, porque Oscar, ó, caguei pro Oscar, vamos falar de Academia de Ficção Científica, Fantasia e Horror dos Estados Unidos, Paraná. Clássico Saturn Award. Ganhou o melhor filme de horror. Aí eu te pergunto, é filme de horror? O Leandro falou que não. O Leandro falou que eu não. Eu também acho que não é, cara. Eu também não considero horror. Ele um filme de horror. Então, não é um filme de horror. A gente sabe que as categorias do Saturn Awards são meio assim... Olha... Maleáveis, vamos dizer assim, né? Vou ser bem sincero. Hã? Entre os... Estavam seis filmes concorrendo. Dos seis filmes concorrendo, se você perguntar qual é o melhor filme, eu falo, é o Sexto Sentido. Embora ele não seja um filme de horror. Ganhou, melhor filme de horror. Zero. Quem mais estava lá? Tentação Fatal, que é aquele da... Que os moleques matam a professora. Não vi, mas você acabou de dar spoiler. Obrigado. Não, é a ideia do filme. É o ponto do filme. Com a Katie Holmes. O Estigmata. Estigmata. Mortos de Fome.
Os caras caem no avião, né? E comem os amiguinhos, né? Mortos de fome, né? A Lenda do Cavaleiro Sem Cabeça. Bom filme. Bom. E A Bruxa de Blair. Melhor filme de terror de 99, Bruxa de Blair, de 99. E melhor performance por um ator jovem. Eu não sei quantos atores jovens tinham na época, mas o menininho ganhou, ok? Aí não tinha pra ninguém, era o moleque mesmo. E um bando desconhecido. E o Bruce Willis foi indicado pra melhor ator e o Shyamalan pra melhor roteiro. E os dois perderam, certo? É. Ele perdeu pro Quero Ser John Malkovich, o roteiro, né? E o roteiro do Quero Ser John Malkovich é maluquinho o suficiente. É estranho, né? Pra gente saber que vai ganhar o prêmio. Então, não tem nem o que dizer. Os caras falam assim. Os caras falam que muito crítico de cinema faz. Olha a paradela, não tô apontando assim. Não entendi nada. Genial. Deve ser inteligente. Vou dar um prêmio. Eu dormi naquela merda. Ele é até bem explicativo. Só que ele é porra louca, então. Né? E o Bruce Willis perdeu pra quem? Perdeu pro Tim Allen pelo Heróis Fora de Órbita. Eu gosto de Heróis Fora de Órbita. É divertidinho, é divertidinho. Nunca vi. Claro que você viu, né? É claro que você viu, você só não lembra. É com a Sigourney Weaver. É um filmaço, cara. É bem legal, né? Assiste. Agora, em termos de atuação, o Bruce Willis tá muito bem nesse filme. Né? Tá assim. Você é um puta ator, isso aí não tem nenhuma questão. Quando tá comendo quer, o que né? aí, Lê? O Lê pega as embalagens que tem mais crocância pra poder. Cracked. Tá, porque a gente tá gravando podcast. Muito bem. Golden Globes, né? Globo de Ouro, que é uma coisa legal. O menininho foi indicado pra melhor performance coadjuvante, né? E perdeu. Perdeu. E o Shyamalan, melhor roteiro, perdeu também. Então, ele perdeu pro Tom Cruise, né, o menino. Perdeu pro Tom Cruise pelo Magnolia. Magnolia é ruim para dela. Claro que você vai discutir. Magnolia é filmaço, Claro, claro. E o roteiro perdeu pro Beleza Americana. Aquele era o ano do Beleza Americana, né, cara? Sim. E agora sim, eu deixei o melhor pro final para dela. A melhor premiação, a premiação que o Filmes e Games mais valoriza, tá? Oscar, Globo de Ouro. Vamos falar sério. O que importa é o MTV Movie Awards de 2000, tá? O nosso querido Harley Globetrotter aí, o menininho, ganhou o melhor performance de uma estreia, né? Breakthrough, né? De masculina. E aí, a gente viu que não deu em nada, né? Mas realmente ele tá bem pra caralho no filme. A atuação dele é sensacional nesse filme. O Bruce Willis foi indicado a melhor performance, mas não ganhou. Melhor ator. Perdeu pro Keanu Reeves pelo Matrix. Tá certo. E melhor dupla, Bruce Willis e o menininho, perdeu pra quem? Keanu Reeves e... Não, perdeu pro Mike Myers e o Verne Troyer, pelo Dr. Evil e o Minimi do Austin Powers. Espetacular. Outro filme, porra, 99 foi no bonde. E foi indicado o melhor filme, perdeu pra quem, Paradela? Agora a gente vê... Matrix. Concordo. Matrix, melhor filme do ano, Bruxa de Blair, o próprio Austin Powers. Você falou mais uns 4, 5 filmes. Esse 99 foi um ano muito bom, tá? Foi um ano bem legal, cara. Tinha filmes bem legais de 99. E com toda essa concorrência aí, Paradela, esse filme fez dinheiro? Grana, Paradela, grana. Dinheiro? Vamos lá, então. Nosso querido Sexto Sentido. É um filme que... um orçamento médio, né? 40 milhões de dólares, provavelmente 15 deles para pagar o cachê do Bruce Willis, né? Merecido, diga de passagem. O cara entrega. E o filme arrecadou no mundo inteiro 672 milhões e 800 mil dólares. Custou 60 e arrecadou 600, é isso? Custou 40. 40. Nossa, tá bom, irmão. Tem gente sorrindo até hoje. Não, você quer saber... Ele ficou, tanto nos Estados Unidos quanto no mundo inteiro, ele foi a segunda maior bilheteria de 1999. Perdeu para Matrix, suponho. Não. Perdeu para Star Wars Episódio 1, A Ameaça Fantasma. Nossa, que decepção. O ano não foi tão bom assim. Bom, mas eu quero dizer o seguinte. Pro mal que é fã de Star Wars, hein, Padela? Fãzaço. Nossa, eu tenho uma tatuagem aqui do Atlético. Mas tem nossa planilha de os 10... dos 10 filmes dos anos 80 estão disponíveis. Esse tá gravado. Coração na planilha, né, Leo? Coração na planilha. Meu coração tá na planilha Excel. Ó, eu quero falar o seguinte pra vocês, tá? Com toda essa grana, por que não tivemos o Sétimo Sentido? Não saiu? Sétimo Sentido? Ninguém pensou em fazer isso?
basicamente, né, o sétimo sentido é o corpo fechado, né? O Shyamalan... É assim, o sexto sentido, ele foi o que fez, né, o M. Night Shyamalan, né? Ao mesmo tempo, ele virou tipo uma... Eu não diria o sexto sentido, mas o corpo fechado, tá? Ele virou um negócio que meio que prendeu o M. Night Shyamalan, porque o filme seguinte dele tem que ter plot twist. Tem que ter. Então, a partir daí, todo filme dele tem que ter plot twist. E aí as coisas meio começam a degringolar. Ele força isso, né, cara? Ele força isso. Fim dos dias, cara. Puta, fim dos tempos. Funcionou. O pior filme da carreira dele, assim. Eu lembro que falava, não conte esse filme para ninguém. Não conte a revelação desse filme para ninguém. É o da praia? Não, das plantas. Não. Com o Mark Wahlberg. Ah, é legal. O Mark Wahlberg. O da praia, eu acho que o mal. O da praia é o tempo. Excelente o da praia. Muito bom. Mas esse é do Mark Wahlberg, que é da época. E ele falava assim: não conte para ninguém sobre esse filme. Por quê? Porque se você contar, você ia falar: o filme é uma merda, não assista. Então o pessoal não contava e eu fui no cinema, deixei minha grana lá. O filme era uma merda. Não, ele passou um bom tempinho do Dama na Água até o Depois da Terra. Então vamos começar a falar do elenco aqui, para a gente vai falar do Shyamalan propriamente dito, tá? Então vamos lá, vamos falar de quem fez esse filme, diretor e elenco, começando aqui pelo nosso querido Shyamalan, que tá aí, o cara não envelheceu um dia. Tem uma foto dele na época, com o Bruce Willis, e uma foto recente dele aí produzindo. Não, se ele tivesse na praia, ele tinha envelhecido. Você não assistiu o filme, né? Não vi. É, você não assistiu o filme. Você vê que ele tava na outra praia, do outro lado do morro. Shyamalan, Boradela, é um cara de 5, 6 filmes bons na carreira. O que já é muito, se a gente for considerar que tem muito diretor de nome aí que nunca fez 6 filmes bons na carreira, cara. Shyamalan fez. Bons filmes, cara. Tem umas bombas. Né? Olha, ele tem 2 filmes antes do sexto sentido, né? O Pray and We Banger, né? Que foi o primeiro da carreira dele, vamos dizer assim, que ele é o ator principal também, né? É, ele faz ponto em todos, né? Ele é o... É, mas no Pray and We Banger ele é o ator principal. Tá. E 99, com o sexto sentido, foi o primeiro filme mesmo de estúdio, né? De filme de grande porte, vamos dizer assim. Que, queira ou não, esse filme é um filme da Disney, né? Ele tá com o selo Hollywood Pictures, que é o selo pros filmes, vamos dizer, entre aspas, mais adultinhos. Quer dizer, que tem coisas mais macabras, ou tem mais cenas de sexo, ou tem cenas de violência. Eles tacavam primeiro no Touchstone, depois no Hollywood. Mas é um filme da Disney. Aí o filme seguinte dele, né? Depois do sexto sentido, foi Corpo Fechado. Bom filme. São 2. Finais. Bom, excelente. Talvez o melhor filme do Shyamalan. Já são 3. Mas você vai aí ver se ano fez... que vem e vai falar que acho que é ruim. Não, esse aí eu já vi várias vezes. Aí ele fez A Vila. Bom filme, Paraná. E tem plot twist. A coisa tá indo bem. Pátio. Aí ele fez o Dama na Água, que eu lembro que eu assisti, eu achei que. Eu vi também. Mas, sabe, tem plot twist também, Dama na Água? Eu dormi. Também tem plot twist. Eu não terminei esse filme, ele, não. Ele é um. E ele participa do filme com um dos papéis ainda principais. Ai, enfim. É aí que a coisa começou a degringolar pra ele. Aí ele fez o famigerado Fim dos Tempos, que o Marcos. Peraí. Ele já tem 4 filmes bons. Vamos pausar aí que eu quero ler o superchat do nosso querido Giancarlo aqui. Obrigado pelo superchat, cara. Boa noite. O que vocês fariam de roteiro trocando o seu sentido por outra habilidade, sem ser ver mortos? Uma outra habilidade. Raio-x de roupa. Eu vejo pessoas peladas. I see naked people. Com certeza. Toda a professora tá pelada, a molecadinha pelada, todo mundo pelado, cara. Oh. Mas aí. Cara, eu vou te falar o seguinte, Lê. Isso aí não é uma bênção, isso aí é uma maldição. Antes que você possa ligar e desligar o poder. Porque 95% das coisas que você vai ver, primeiro que metade que você vai ver é rola pendurada por aí, né? E o resto tem muita gente feia que vai ver pelado pra cima e pra baixo. Complicado. Ai, qual que é a sua habilidade aí, Mal? Não sei, eu acho que ler pensamento seria uma coisa boa, hein? Não também o tempo também todo. É uma fria, cara. Tem que também ser. Não, tem que saber o que as mulheres gostam, mas tinha que ser. Liga e desliga, sabe? O negócio tá inconveniente. Ah, você... Tinha aquela série lá do Heroes que tinha um que lia pensamento, não tinha? Heroes. Aquela série do Heroes, é. Muito bom, Heroes, cara. Eu não lembro dessa daí, mas não. Tinha um dos personagens que lia um pensamento, eu acho. Ah, você pode falar aqui. Tudo que eu te falar aqui já foi feito. Sei lá, cara. Agora eu tô. Amuretou. Não, eu não sei. Eu realmente não sei. Tô pensando em alguma coisa que seja interessante, mas eu penso.
nada interessante. João Carlos, obrigado, mas... Obrigado pelo superchat. Desculpa o paradela, não fez valer o seu dinheiro. Tinha que ser algo sexto sentido. Eu não consigo pensar algo do tipo, sei lá... Sei lá, você não conhece, é, comando mental. Porra, o paradela já quer dominação mesmo, não quer só... Não, é, tipo a... O vilão lá da Jessica tipo Jones. O moleque lá dos Eternos, lá o Druig, lá. Jessica Jones. É o moleque da Jessica Jones, o Purple Man. Também, é. O é pega a bala, tira a bala na cabeça. É. Sinistro. Show. Beleza, obrigado aí pelo superchat, cara. Então vamos lá, para você já falou quatro filmes bons dele, aí você caiu no Fim dos Tempos. É. Deixa esse pra Fim dos Dias. É. Não, é Fim dos Tempos. Tempo. Fim dos Dias é bom. Tempo. Dos Dias do Schwarzenegger, que é legal. Aí ele fez aquela adaptação do anime do Avatar, né? O Último Mestre do Ar. Nunca vi. O filme com o Will Smith e o filho dele, o Depois da Terra. Quem saiu do cinema? Que... Ali é... Que é só. A partir do Dama na Água é só. Maravilha. Não, tem filme bom. Tem filme bom ainda que você vai falar. Tô falando, esses quatro: Dama na Água, Fim dos Tempos, Último Mestre, quatro. Depois da Terra. Aí ele ensaia um retorno, ele faz o A Visita, né? Bom filme. Tá. Aí criança na Casa Velha, né? É. Excelente filme. Aí ele faz o Fragmentado. Bom filme. Legal. Seis filmes bons. Legal. Aí ele volta. Ele volta nos velhos tempos, né? Que ele faz depois do Fragmentado, ele faz o Vidro. Qual? Vidro. Vidro, sim. E agora ele fez o Tempo. Não, você não falou, também é bom, você não falou do Elevador, para dela. São nove filmes bons. O Elevador, ele só produziu, ele não dirigiu. O Demon? Porra, é muito bom. O Devil? Ele não dirigiu, ele só produziu. Ah, mas eu gosto muito desse filme. Você fica preso no elevador, Lê? Você fica preso no elevador com seis pessoas. E uma delas é o demônio. Uma delas é o demônio, só isso. Você tá preso no elevador, seis pessoas, por acaso uma delas é o demônio. E o filme é inteiro dentro do elevador. E é bom, hein, cara? O elevador. E é bom o filme. E você não sabe quem é o demônio, tá? Aquele negócio meio de, tá? Among Us. É legal. Muito bem, então é isso. Eu contei nove filmes bons do Shyamalan. É mais do que muito diretor de renome por aí, entendeu? É muito, muito bom. Eu gosto dele, cara. Mas realmente ele se comprometeu em um ou dois filmes aí, mas nada que tire o brilho dele. Dá uma chance pro Tempo, quem não viu. O filme é novo e é legal. É que assim, o problema é que o Shyamalan, ele tem pouco filme na carreira, né, cara, se você for ver, comparado com vários diretores. Sim, mas... Porque quando você tem uma carreira longe, todo diretor vai ter os altos e baixos, é normal, tá? Mas qual diretor que tem 10 filmes e 6 é bom? Tarantino. Acho que mais que o Shyamalan é o Tarantino, o resto... O cara tem que fazer 50 filmes pra emplacar 5, 6. Não, então, pô, Spielberg tem pra cacete. 70% dos filmes ser bom? Bom, eu digo de 7,5 pra cima? Porra, vem o Império do Sol, A Cor Púrpura, o... Spielberg tem filme ruim também, né? Não sei se a maioria. Não, tudo bem. O BFG é uma puta merda, cara. Vamos combinar que o Spielberg é o concurso, vai. O Spielberg a gente não consegue. Bom, agora sim, o melhor ator do filme... Tempo, né? Parece que... Porque o tempo na internet parece que vai chover amanhã, gente. Queria ver onde assistir o tempo. 6 graus mais frio que hoje. Se prepare que vai chover amanhã. Bruce Willis, cara, a gente só tá fazendo esse cast aqui, porque ele foi escolhido pelos membros do canal, hashtag seja membro, tá? A gente colocou 10 ou 12 filmes do Bruce Willis no grupo secreto dos membros e falou, escolhe um, galera. O pessoal votou e o filme escolhido foi O Sexto Sentido, tá? Eu teria votado no Quinto Elemento, mas O Sexto Sentido tá ótimo. E aí, a gente só tá fazendo isso porque ele anunciou a aposentadoria recentemente, que é uma pena, porque é um puta de um ator, tá? Motivo de doença, né? Quer dizer, não é algo... Não é algo que ele... Não é algo assim, os boletos estão todos pagos, eu tô de boa. Infelizmente... Na verdade, ele topou fazer um monte de filme tranqueira pra fazer um pezinho de meia. Pra poder, ó... Comprou uns fundinhos imobiliários ali. Mas assim... a gente fez um Queda de Braço, aliás, ele tá no nosso segundo Queda de Braço, tá? O primeiro é dos dois maiores atores de todos os tempos. E o segundo a gente fez Bruce Willis contra Mel Gibson. A gente passou toda a carreira dele. Claro que isso já tem uns 8 anos. Mas dá pra dizer que depois disso, os filmes do Bruce Willis, nenhum deles é digno de nota, assim, de mudar o resultado. A maior parte dos filmes que ele fez depois disso, olha, foi triste. Ah, são divertidos. Então eu queria que vocês indicassem um filme do Bruce Willis que não foi a FGCast. Eu posso citar primeiro os que foram a FGCast? Pode, que eu tô com medo agora. Tem bastante. Tá? Ó, ele fez Duro de Matar. A gente já fez Duro de Matar 1 e 2, tá? A gente já fez Pulp Fiction, que ele tá lá, né?
está no Pulp Fiction. A gente fez... Deixa eu ver aqui. Armagedon a gente já fez também. Também melhor que esse, hein? Armagedon, não sei, cara. Pau a pau pra mim. Nós fizemos... Nós fizemos, né, o Planeta Terror, né? Que é o Grindhouse. Já que é esse, claro. Deixa eu ver. É, também a gente não vai muita coisa no Bruce, não. É só que ele ainda vai aparecer muito por aqui. A gente fez Mercenários. Mercenários 1 e 2. E o 3 tá no vídeo análise, no FGCast, no vídeo análise. Ele não tá lá, não tem o lance do relógio, ele parece que a loja veio, não é? Não, é o Harrison Ford no lugar dele. Tá. O Harrison Ford no lugar dele. E deixa eu ver aqui, não, aí depois dos filmes que vieram depois... Bom, então é o seguinte, Bruce Willis se aposentou, mas no FGCast não, ele ainda vai aparecer muito por aqui, isso vocês podem ficar tranquilos, tá? Mas se eu puder recomendar um filme dele que ainda não foi FGCast, mas vai ser em breve, é justamente o Quinto Elemento, que eu gostaria que tivesse ganho enquete, que é legal pra caralho. Inclusive, melhor que você sentir. Legal. Eu vou recomendar um que tem uma trilha sonora maravilhosa. E eu assisti muito, eu gostava muito na época. Como vai falar, vai meter o pau. História de Nós Dois. Com a Michelle Pfeiffer? Michelle Pfeiffer, muito bom. Chorou, né? Chorou? Porra, pra caralho. Filme de divórcio. Filme de divórcio é muito foda. Tem um novo com Adam Driver e a Scarlett Johansson, que é bom pra caralho. Ah, o cara do Star Wars, né? Eu acho que os dois estão ótimos, mas eu não gostei muito do filme, não. Chorei, cara. Tem um filme iraniano que ganhou o Oscar de A Separação. Filme Oscar, iraniano? Iraniano. Não, a Separação, eu assisti A Separação. Tem que pensar fora da caixinha ali. Aí. Esse filme é bom, eu assisti, não, chorei pra caralho. Você pensar fora da caixinha é foda pra caralho. Não tem gore, não tem peito? Não, deve ter peito. Não, filme iraniano não tem essas coisas. Mas assim, cara, assiste um programa, né, chamado Locadora Filmes e Games, onde eu dou para dar muitas dicas de filmes. E a gente procura sair do óbvio. Sair do óbvio. Você não. Não. O seu sair do óbvio é para filme do Pinto do Tubarão, do Dick Shark. O mal tá vendo com os filmes legais, né? Tá melhorando? É jogar sem conhecer. Para a ideia do canal é tentar. Jogar sem conhecer, para dar. Jogar sem conhecer. Você tá o mal. A ideia do canal é essa. A ideia do canal é me infartar, vocês ainda vão conseguir. Mas vamos lá. Qual é o seu filme que você indica aí, Paradão? Cara, como sempre, eu indico o Hudson Hawk, cara. Hudson Hawk. Esse eu vi depois de velho. É um cartoon. É um cartoon live action. Ainda é legal, mas não é, por exemplo, tão bom quanto aquele que a gente quase fez. Com a Mônica Bellucci e o cara lá do... Sabe qual que é, né? Que... Porra, eu não vou lembrar o nome, eu vou ficar parecendo um velho aqui. Aquele filme que tem aquele cara, que tem aquele negócio aí, é foda. Parecendo? É, aquele do Nicolas Cage, tá? Que ele dirige Drive Angry, eu não lembro como é que chama em português. Drive Angry, com Amber Heard. Aquilo é um cartoon em live action. E tem um filme... Com a Mônica Bellucci e um cara que tem um bebê, que eles têm que proteger o bebê, a mulher é uma prostituta que tá dando de mamar pro bebê. Ah, mandando bala. Bom pra caralho. Eu adoro esse filme porque aparece o peitão dela. Sabe o que o Hudson Hawk, ele parece um cartoon da mesma forma que o Gremlins 2 parece um cartoon. Entendeu? Então, mas aí... Vibe. Eu não gostei muito do quando eu vi, não, mas tudo bem. É isso, o Bruce Willis vai estar muito ainda por aqui. Que ele tenha uma boa aposentadoria, que ele cuide da saúde dele, que seja muito feliz, cara. Obrigado por tudo. Tá? E quem mais tá nesse filme aqui, é claro, nós temos o gatinho, o menininho, bonitinho. E virou esse sujeito simpático, bonachão aí do lado. Tá? Muita gente não acompanhou a carreira dele, pode ficar surpreso com essa imagem. Né? Mas Haley Joel Osment, para dela. Esse não fez muita coisa, né? Ó, ele já esteve em FGCast, viu? Já esteve. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Ele esteve em Forrest Gump. Ele era o filho do Forrest Gump. Ah, mas é bebezinho, né? Bebezinho. Não, não. O menininho, que ele vai, ele entra no ônibus. Ele era maior do que esse filme. É. Hã? Ele era mais velho do que Forrest Gump em 94, né? 5 anos mais novo. Forrest Gump em 94, o melhor ano da história do cinema disparado. Quem mais? Aí, olha, vou colocar os filmes conhecidos dele. Ele fez depois do. No certo sentido, ele fez a Corrente do Bem. A gente só viu do mal só. Corrente do Mal é melhor que a Corrente do Bem.
Concordo. Com a Helen Hunt, com o Kevin Spacey. É, o herói do filme que fala de ser bom com as pessoas é o Kevin Spacey. É o Kevin Spacey. Olha que situação. Esse filme é um filme muito errado, né, cara? ele tava no AI, né, do Spielberg, Inteligência Artificial. Verdade, boa, boa. Ruim pra caralho esse filme. Olha o Spielberg pra caralho. Olha o Spielberg fazendo merda. Fazendo filme bom, cara. Final maravilhoso, cara. E aí aquilo, né, cara? Ele ficou fazendo desenho, voz ele virou voice actor e tal. E um dos últimos filmes que ele fez aí recentemente, que você viu e eu ainda preciso ver, Tusk. Assistam Tusk. É um filme onde um rapaz, podcaster, é transformado numa morsa. Não, não é magia. Não é alguém que pega e faz uma magia e transforma. Uma morsa. Morsa. Não é a morsa que você vende, Lê. Não é a morsa que você vende. Não é a morsa de bancada. É o bicho. É o bicho. O rapaz vira uma morsa e não é mágica. São cirurgias. Ele é cirurgicamente transformado numa morsa. Sensacional. Filme é bom? Não, de jeito nenhum. Vale a pena ser visto? É tipo aquele filme lá que o... Que o médico começa a juntar os caras com a boca com o bumbum, assim? É, não é tão grotesco quanto o Centopeia Humana. Não é tão grotesco. Tá? É só um cara que se fode muito. E ele tá no filme. E ele tá no The Boys. Ele é um super-herói. Aí você tá falando de poder interessante. Ele toca nas pessoas e ele lê todo o passado das pessoas. Pega todas as memórias dela. Mas ele é transformado porque ele quer na morte ou ele é... Eu não vou dar spoiler, né? Assiste o filme. É com o cara do. Do balconista. Como é que é o nome dele? Eu não vou ver esse. É do Kevin Smith. É do Kevin Smith. Mas eu não vi ele aqui no The Boys. Eu tô procurando ele aqui. Ah, tá. Ele tá no The Boys. Eu sei porque eu revi essa semana. Ele chupa a memória das pessoas. É bem legal. E ele continuou. Ele tá no filme seguinte do Kevin Smith, que é o Yoga Hosers. E quanto menos eu falo do Yoga Hosers, melhor que... Não sei o que é isso. Salsichas nazistas uma hora tem, cara. Salsichas nazistas. Meu Deus do céu. Vocês estão estranhos hoje, hein, gente? Eu não. Os caras que fazem a escolha de carreira deles. Eu não tenho nada. Não, é o Kevin Smith que não larga maconha e começa a fazer essas coisas. Acho que ele já passou da maconha há muito tempo. Quem mais tá nesse filme? A nossa querida Antônia Coletinho, né? Tem uma foto dela aí na época e uma foto dela meio recente, né? Que ela tá no Hereditário, né? Essa foto acho que é da época do Hereditário. Hereditário é o melhor filme dela, hein? O que mais ela fez para dela? Sem ver a lista, eu já arrisco dizer que Hereditário é o melhor filme e a melhor atuação da carreira dela. Não, eu acho que sentido o melhor filme e a melhor atuação, mas ela ainda esteve em Shaft com o Samuel Jackson. Shaft! Qual dos dois? Tem dois Shafts com o Samuel Jackson. Não, o Samuel mais Jackson velho. Tem dois, né? Tem dois, e os dois na Netflix. Você põe na Shaft, você manda, aparece dois filmes. É, mas esse Shaft é meio chatinho, mas o Christian Bale é o vilão e ela é a mocinha, né? Que eu vi um só, eu busquei, apareceram os dois, aí eu vi um, acho que era 16 anos, outro 18. Aí eu vi de 18. Você viu de 16? É, ruim, hein? Foi no de 18, claro. Bom. Aí, eu achei legal. Ela está no Um Grande Garoto, com o Hugh Grant, né, que é baseado no livro do Nick Hornby. Filme bonito, cara, filme legal. As Horas, com a Mary Streep, né? Pequena Miss Sunshine. Gosto muito. Gosto esse muito. Filme é do caramba, cara. Pequena Miss Sunshine. É bem legal. E vamos lá. Ai, meu Deus, ela tava no remake da Hora do Espanto. Então, cara, ruim, hein? É ruim, né? Ruim, cara. O remake é ainda não vi experiência demais. Cara. Eu vi uns pedaços e vai me dando, sabe? Não, eu assisti. Comichão, porque eu gosto. E depois eu assisti o 2 e eu fiz um quadro aqui no canal Filmes e Games. Tá aqui nos nossos quadros. Lembra que eu falei assina, porque tem canais vídeos aleatórios? Faz tempo que não tem. Mas eu gravei afinal, o filme é bom, falando da Hora do Espanto 2, que é a continuação do remake. E ó, spoiler. Tá bom ou não? Se o remake já é uma merda, imagina a continuação do remake. É complicado. Bom, ela ainda esteve em Hitchcock, aquele filme com o Anthony Hopkins fazendo Hitchcock. E além do Hereditário, ela esteve no Entre Facas e Segredos. Gosto do filme. Puta elenco, hein? Puta elenco. E filme recente com ela, O Beco do Pesadelo, que o Mal gostou e eu detestei. Excelente filme também. Ó, essa mulher tem boas escolhas de carreira, cara. Mas o melhor filme dela é Hereditário. Ela escolhe uns filmes diferentes. Ela é. Sim, sim. Ela é. Deixa eu ver. Ela é.
ela é australiana, né? Ela começou no cinema australiano. Então, e aí, cara, você assiste um filme que já foi FutureCast, inclusive. A gente vê a performance dela no Hereditário e pergunta por que que performance de horror não é indicada ao Oscar? Puro preconceito da porra dos velhos da academia. Mais ou menos. Puro preconceito. A Ellen Burstyn foi indicada pelo Exorcista. Mas eu tô falando de... Né? É, mas é um caso e outro também, né? Um caso a cada 30 anos. É exceção, é o mesmo. Mas tem preconceito. Se a mulher fala assim, eu fiz um... É o mesmo caso de comédia, né, cara? Mesma coisa com comédia. Filme de ação, de Marvel, nunca vai ter um... Se você pega... Eles até colocam pra poder o pessoal assistir a cerimônia, mas não ganha prêmio. Se você coloca uma atriz gabaritada como ela pra fazer uma peça de Shakespeare, tá? Vai lá, só um monólogo, que nem esse que o Denzel Washington fez agora, preto e branco, só ele na tela falando, os caras aplaudem. Se você coloca o Denzel Washington dando tiro na fuça de bandido vagabundo que sequestrou a loirinha lá, não importa a performance dele, os caras julgam o estilo do filme, os caras já... Maravilhoso, tiram. Cara. Mas... Eu achei isso um preconceito. Cara, eu quero ver o Macbeth do Denzel Washington, é um dos irmãos Coen dirigindo, tá? Então deve ser legal. Agora, pra mim, a melhor versão de Macbeth ainda é do Kurosawa, que, pô, né? Tem samurai no meio da parada, aí o bicho é muito louco. Não fala de samurai, que eu tenho trauma da locadora, parada. Até você fala de samurai. Mas, não, trono manchado de sangue, ó. E a última atriz que eu vou falar aqui hoje é a nossa querida Olivia Williams, tá? Que tem aqui, ó. Olivia Williams não é a 13 do The House, né? Porque eu acho que a menina chama alguma coisa Olivia Williams, eu acho, o nome dela. Não, Olivia Wilde. Olivia Wilde. Mas tem uma foto dela na época do filme, linda, gatinha, e uma foto dela recente. Não sei, eu acho que ela parece que o tempo passou mais pra ela do que pros outros com o filme. Eu não sei o que aconteceu. Mas nunca tinha visto ela em lugar nenhum, e arrisco dizer que nunca mais vi ela em lugar nenhum para ela. Você vai provar que eu tô errado. Falar vários filmes dela que eu conheço. Não precisa ler a filmografia dela, só filmes grandes que a gente conhece para ela. Ela fez um filme na Austrália, que foi direto pra TV. Não, eu tô querendo ver se... É que eu vi um nome do filme aqui, e eu queria ver se era tá o nome em português, é um nome genérico. Eu queria ver se era o filme que eu achava, mas não era outro filme. Ela tá no X-Men, o Confronto Final, que a gente fez, né? Aqui eu quero saber o papel. Ela era a Moira. A médica lá, amiga do professor Xavier, é uma ceninha bem pequenininha. Tanto que na cena pós-crédita, ela tá olhando o cara e ela só escuta a voz do Xavier. Ele, Moira? Mas é ela. Nossa, eu não lembro dela. Esse papel. Deixa eu ver o que mais aqui. Ela tá naquele Sabotagem com o Schwarzenegger. Não vendo. Eu vi esse filme, cara. Ainda preciso ver esse filme. Não, esse aí é um filme dos filmes do Schwarzenegger que eu não recomendo, cara. Não recomendo. Sabotagem é ruim. Só isso, né, Paradá? É só isso. Sabotagem bom é o clipe do Beast Boys. É um filme. E é legal, hein? Muito bem, meus amigos. Paradá, quer citar mais alguém? Porque eu acho que no filme só aparece esses quatro mesmo, cara. Eu vou citar, por exemplo, o Donnie Wahlberg, né? Que é o irmão do Mark Wahlberg. O Donnie Wahlberg é o cara que era do New Kids on the Block. Aí você pergunta, mas quem ele faz nesse filme? Ele faz o Vincent Gray, ele faz o ex-paciente do Bruce Willis, né? Naquela primeira cena. Ah, aquele magrelinho maluco. É, ele é o irmão. O cara que atirou no Bruce Willis e quase matou ele. Hã? Mas é o que a gente imaginava. Além disso, né? Ele tá em Preço de um Resgate, né? Que ele faz um dos sequestradores lá. Aí é parente, né? Parente de cara. Aí é indicação do brother. Assim. Jogos Mortais 2, 3, 4. E ele estava em Band of Brothers, né? Aquela série da Segunda Guerra Mundial. Também morreu. Papel em Band of Brothers. Peneira número 45. Não, ele tem um papel grande. Eu não lembro agora se ele fica vivo ou não, mas ele tem um papel bem grande, tá? Porque ali também, tipo, num episódio o cara é o principal do episódio, no episódio seguinte, pum, explode o cara. Tem essa série. Então é isso, né? Podemos seguir aqui? Isso só terminando. Os dois produtores do filme, a Kathleen Kennedy e o Frank Marshall, são os sócios do Spielberg, tá? Eles são os caras que
junto com o Spielberg, fizeram a Amblin, né? O Frank Marshall produz os filmes desde o Caçadores, né? E a Kathleen Kennedy passou a produzir também os filmes do Spielberg a partir do ET. Aí os dois se casaram, tá, montaram a empresa junto com o Spielberg. Hoje a Kathleen Kennedy, além de tocar um pouco a Amblin, ela tá tocando, na verdade, a Lucasfilm pra Disney. Eles são sócios, mas assim, é mais ou menos como filmes e games, entendeu? Não. Somos sócios, mas a criatividade está concentrada em um dos sócios, entendeu? É como o Spielberg na Amblin, mais ou menos isso, entendeu? É, mas esse filme foi produzido por eles, não tem nada a ver com o Spielberg, com o seu sentido, né? Bom, então é isso, agora a gente vai dar... Spoiler? Não, a gente já fez isso, tá? Você chegou até aqui, não viu o filme e não pegou spoiler? Não, eu não vou nem falar parabéns, porque eu acho que você, né? Um déficitzinho de atenção. Ou você não lembra como chegou até aqui, você pode estar morto, tá? E não sabe. Isso é importante também. Conveniências de roteiro. Mas o primeiro plot twist que eu tive nesse filme foi... A gente indicou, assistam no Star Plus, e não tem legendas no Star Plus esse filme. Ou você vê dublado, como, ou você vê em inglês. Como assim? Eu vi com legenda, maluco. Não no PlayStation. No PlayStation? Não, foi no PlayStation com legenda. Não tem legenda. Eu usei o PlayStation, usei o legenda. Mal. Não tem legenda. Tem um botãozinho lá que chama assim, configurações. Você tá maluco, velho? Sim, você clica assim e tchau lá. Não rolou legenda. Eu gosto de ver filme que eu gostaria de ter visto esse filme dublado, legendado. Eu tive que ver dublado porque Star Plus me sacaneou. Obrigado, pessoal do Star Plus. Ou vocês... Ou cara, você... eu vi com legenda, que eu lembro lá que falou em inglês, é See Dead People, vi com legenda. Bom, assim, ou você... Eu vou desligar, vou lá agora, cara. Ou bugou a versão do meu aplicativo no PlayStation, não rolou legenda, eu fiquei muito puto. E eu não vou dizer que eu sou um cara que não sei clicar legenda, porque eu vejo muita coisa no Star Plus, tá? Assim, eu não ia desaprender como colocar legenda, simplesmente não rolou. Que no Nossa, Star Plus velho. Tem a legenda, tem, porque eu vi aqui, eu vi na TV aqui no meu quarto, joguei no Chromecast, eu vi dublado e anotei aqui pra reclamar pro pessoal da Star Plus, então pode ser uma coisa do meu PlayStation ou do aplicativo. Eu acho que, acabando esse podcast, eu vou lá ver outra vez, mas eu tenho certeza. Manda uma foto lá no grupo dos membros falando, eu vou fazer um vídeo e vou botar no grupo dos membros ali, pra vocês verem como tá bugado. Sabe? Eu vou fazer um tutorial, tá, ensinando como colocar legenda e tirar pra você, irmão. Aqui tem um flag assim, né? Você marca ou desmarca? Eu fiquei na dúvida. Pra ver, desmarcado, né? Pra tela, não é isso? Vamos lá. Tem que fazer o vídeo tutorial pro Mal. A gente tem o nosso querido Bruce. Mas olha, vamos defender o Mal, que o nosso membro, né? O Leonardo Barbosa, ele fala que o Star Plus, em alguns equipamentos, tem problemas com legenda, como no Fire TV versões antigas. Então pode ser. Será que foi isso? Não, eu tenho quase certeza que eu vi no PlayStation. Ele viu no Play. Ou eu vi no Chromecast. Você está falando em alguns equipamentos. Pode ser problema de comunicação entre um pode equipamento. Pode ser problema de comunicação da peça que segura o controle remoto. É, o problema é a pecinha, né? A pecinha que no momento está entre o computador e a cadeira. Pode ser. O controle na mão, puta. Eu acho que a única coisa que estava morta nesse momento aí era realmente a legenda do Star Wars. Mas tudo bem. E a gente tem o Bruce Willis, bom ator, tá? Fazendo valer cada centavo que ele ganhou. Excelente ator. Às vezes ele tá no piloto automático, mas é um excelente ator. E nesse filme ele entrega mesmo. Ah, ele tá muito bom nesse filme. Nesse ele tá muito bem, cara. Aquela calvície... Eu acho que ele não tá ainda com esse problema da doença dele. Não, o problema da doença é recente. Que deve ser coisa recente, sei lá, de um 5 anos. Não, 99 ele tava bem, hein? 99 ele tava bem. Ele tem 20 e tantos anos. Mas assim, essa calvície dele, eu olho, olha a foto aqui do lado, ó. Eu olho, eu me vejo assim daqui a pouco tempo, tá? Eu acho que ele botou um topetinho assim pra tentar fazer. Sabe aqueles bebês de desenho animado que tem um topetinho aqui na cabeça? Ele fica balançando pra lá, balançando pra cá. Eu falei assim, Bruce, assume a calvície. Aí logo depois ele meteu o giletão, aí eu falei, ó, respeita esse cara. Ele é um psiquiatra ou psicólogo infantil, eu acho que é psiquiatra mesmo, condecorado, é um cara fodão mesmo, né? E ele tá lá com a esposa, curtindo uma noite, bebendo um vinho, curtindo o sucesso dele. Comemorando, né, cara? Ele recebeu a placa dele, né, da prefeitura, sei de onde que é a placa que ele recebeu lá. Sim, da prefeitura. E aí a esposa começa... Você fala, vai rolar. Mas aí entra um filho da puta na casa dele,
e fala: você prometeu que eu ia me curar, seu filho da puta. Sabe o que ele fala? Cara. Sabe o que ele fala? Ninguém vai comer ninguém aqui. Não, ele entra e fala: step by step, oh baby, gonna get to you, girl. Lembra? Canta mais um pouco para dela, que eu não lembro que música é essa. Ele é o cara do New Kids on the Block, Lê. Eu acabei de falar. Ah, ele é do... Ah, eu não sabia que ele é. Quer dizer, você não quis cantar a música das Branquelas, mas New Kids você canta numa boa, né, Paradão? New Kids on the Block, cara. Lembrando que os membros lá no grupo do Telegram... Do anos 90. Bem, isso aí não vende, isso aí só vai desfavorecer. Um vídeo eu cantando a música das Branquelas. Tem mesmo. Bom, e aí ele tá lá, vai rolar, o cara do New Kids entra e fala: eu fiquei 10 anos internado tomando um eletrochoque, sei lá, ok? Você não me curou, seu filho da puta, e pá! Dá um tiro na barriga dele. E se mata, né? Isso que é legal, e... né? Se mata. Ou seja, então dá a entender que ele cuidou do moleque, mas meio que abandonou o caso. Fala: não, isso aí é, vou internar e remédiozinho, choquinho. É aquilo que ele fala numa hora do que ele fala do moleque. Lembra? Ele tá tendo alucinação. Eu vou ter que recomendar internação e medicamento. Eu não posso ajudar esse moleque. Por quê? É. Porque esse menininho via Dead People lá atrás. E o Bruce Willis cagou pra ele. Falou: não é porra nenhuma, moleque. Aí eu falo: vou te provar do que eu tô falando. Pá! Dá um teco no moleque. Eu vou te provar que eu vejo Dead People. E aí? Não, e é uma cena meio que tensa. Você fica apavorado, porque o cara de cuecão. Excelente, cuecão, essa cena. Ah, completamente. Caraca, alterado, quebrou o vidro, né? A janela entrou. E tem susto, né? A mulher tá ali, quando ela vê o vidro quebrado, aí de repente passa um vulto. Você vê um vulto assim pro banheiro. A gente não sabe foda. O que é o filme, o que se trata o filme. Se é um filme de terror, de fantasma, a gente não tem ideia ainda. É. Foda. Se você. Vamos, é porque assim, o cara que tá assistindo agora já pegou os spoilers do filme, mas vamos lá, se a pessoa que entra no filme. Sem ter visto a época, porque a época a gente foi no cinema, a gente viu o trailer na época, e o trailer tinha lá o molequinho. Então você fala: beleza, é um filme de fantasma. Beleza, é um filme de fantasma. A gente já foi no cinema sabendo, a gente vai ter fantasma nessa parada. Tá? Mas se você, por um acaso, nunca viu o filme e vai assistir, coloca, você tá vendo o filme, você não sabe o que tá acontecendo. É, você fala: minoria. O que é essa porra? É, entendeu? Agora, que ano após ano vai aumentando. Eu acho que assusta, né? Mais sabendo que é filme de fantasma, assusta mais do que você achar que é só um roubo, um assalto, alguma coisa. Não, tem fantasma no filme. Sobrenatural assusta. Não, o mal tá falando nessa cena. Sim, tá. Você pensar que pode ser um fantasma, um espírito zombeteiro. Ó, na primeira vez que eu vi esse filme, espetacular. Segunda vez, um filho da puta, quando eu tava na fila do cinema, o filho da puta saiu da sessão gritando: Bruce Willis está morto o filme todo! Bruce Willis está morto o filme todo! Cara, o que você faz com um cara desse? Cara. O que você faz com o filho da puta desse? E daí o Gabriel, o nosso membro, me manda mensagem 2 dias atrás: Leandro, eu peguei um spoiler do Estranho. Vou contar aqui, é ruim, hein? Posso passar no... Ele ainda pergunta: Gabriel, não fode, velho. 20 anos de curso, Gabriel. 20 anos de curso. Não fode, velho. Porra, velho. Ele mandou mensagem: posso pegar um spoiler do Doutor Estranho? Posso passar pra todo mundo? Como eu já tinha visto o filme, eu entendi o que ele falou. Mas a pessoa que tava comigo, o pessoal da fila ali, meio que não prestou atenção, entendeu? Então... nem todo mundo sacou que o cara tava tentando estragar o filme, entendeu? A ideia de um bom filme é uma boa experiência, a imersão do filme, fotografia, roteiro ajuda, mas obviamente o plot twist é um bom filme, um bom game também, você não quer saber o final do game. O cara que fez isso é um espírito de porco, desgraçado. Porra, não fode, meu, não fode. Eu não sei quem era, você espera que você esteja tudo que você merece. É que nem o do Homem-Aranha, que a gente começou a receber spoiler na primeira semana. Ah, chegou uma hora que a própria Sony Pictures colocou a imagem com posters com spoiler ali. Ele falou: perdi. A Sony Pictures falou: perdi, pá. Esse eu tomei spoiler no grupo dos membros. Não é bem isso, viu, Lê? Spoiler no grupo dos membros. Esse eu tomei. Não é bem isso, viu, Lê? Gabriel, manda um abraço pra Gabriel. Não foi o Gabriel. Viu? Porque eu te digo. E ninguém é obrigado a ver na primeira semana. Segura, cara. Não, mas eu digo: se a Sony lança um spot de TV mostrando quem aparece no filme, assim, né? Os principais,
Pode apostar que tinha mais gente ainda indo ver o filme logo na primeira semana. Não, Bardella, a questão não é... Não foi todo mundo ver. Entendeu? A questão não é que o pessoal não iria ver o filme. Homem-Aranha, cara, você pode dar o roteiro pro cara já por e-mail que o cara vai assistir. É por isso que eu não vejo o É estragar a experiência. Exatamente. Sim, eu também acho, mas... Mas cada um sabe o que quer. Uma coisa é o marketing, outra coisa é a experiência. Cada um sabe o que cada um quer. Você lúdica. Não tem que impor pra mim o que você acha que é legal você Não, você não precisa ver. O problema é você receber um frame no grupo dos membros. O problema é você abrir um Twitter e ter um print. Aí é filha da putagem. Agora, trailer... Trailer? Do Doutor Estranho... Proje... Eu não vi nenhum trailer do Doutor Estranho. Eles já montam montagens, Mal, pro Facebook, onde a capa... É o que eu falei do Homem-Aranha. A capa do Homem-Aranha, você já pegou isso, Mal. A capa já era um spoiler. Aí é filho da putagem. Não é clique mas aqui, assim, não. Eu... Fazem pra sacanear. Mas eu entendi isso que o Paradela falou. Tem trailer que o cara fala assim, cara, tem uma aparição no filme que vai ser muito legal. Os caras às vezes preferem colocar no trailer pra levar. Pra dar um jump e fazer. Mas aí, eu já não vejo o trailer, porque eu sei que os caras fazem isso mesmo. É pro público ir lá porque sabe que vai conseguir. Eu prefiro a surpresa. Então, você já decidiu que eu vou assistir? Eu vou assistir Doutor Estranho. Eu vou, já decidi que eu vou. Eu não vi nenhum trailer. Só que a gente é obrigado aí na quinta-feira, a sessão das 2 da tarde, porque senão já fode com a gente na sexta. O risco é as redes sociais. O sexta-feira o cara fala, você não viu na estreia, na primeira sessão da estreia, porque você é trouxa. Não, cara, eu trabalho. Você trabalha. É sacanagem. Eu, no domingo, eu tava pegando matéria... É que nem seriado, desculpa a parada delas. O Game of Thrones, o cara acabava de ser o seriado... Dá um print no Facebook e fala, olha, eu sou legal, eu sou bonzão, eu sei antes de você. Porra, velho, babaca isso. Eu acho que você tá com muito amigo babaca no Face também, viu, Lê? Dá uns block aí, cara. Eu tava no domingo pegando matéria pro programa, né, que eu faço domingo, do Hangout, eu tava pegando matéria. E tinha uma matéria que à primeira vista não tinha nada a ver com, assim... Tinha algo a ver com o filme Doutor Estranho, mas não a ver com o plot ou alguma coisa que aconteça com o Doutor Estranho. Era, sabe, uma troca de diretores. Ah, eu fui pegar um negócio da matéria e no meio do negócio que eu tô pegando da matéria relacionado, plé, veio aquele mega spoiler do filme do Doutor Estranho. Tá. Ok. Não tem isso. Vamos parar que a gente tá andando num terreno perigoso. Não. Sim, mas eu tô falando... Mas eu quero dizer o seguinte, esse filho da puta aí, ele falou... Mas como eu já sabia, eu entendi. Muita gente não entendeu o que ele falou. E a galera, cala a boca, vai tomar no cu e tal. Quer que eu dê um exemplo do marketing? Do marketing que joga na cara? Não, não quero. Quando esse filme... Não. Falando sobre Sexto Sentido. Spoiler. Quando o Sexto Sentido saiu em VHS e DVD, em 2000, sabe qual era o pôster pra locadora, Mal? O pôster pra locador era um tagline, assim, bem sacadinho e tal, mas eu olhei e falei, que filhos da puta, né? O pôster tava escrito assim, o final ninguém mata. Ninguém mata. E em Portugal, é verdade que em Portugal o filme chamava O Fantasma Que Não Sabia Que Estava Morto. Era isso? Muito bem. Aí passa um ano, o filme fala, passou um ano... E o Bruce Willis já tá na porta de uma casa, com um papel, com uma prancheta, com a ficha do menino. Ou seja, o cara tem um emprego, né? O filme leva a entender isso. Tem um emprego, alguém contratou ele pra cuidar desse menino. Eles tentam, a ideia do diretor é enganar muito. O público. Não, é enganar o público. Mano. Sim, claro. Sim, na verdade, a brincadeira do filme é essa. Ele tá fazendo aqui com a mão, na enquanto vibe. Ele tá fazendo isso aqui, entendeu? Olha pra esse lado aqui! Enganar o tanto povo, que muita coisa tá na cara, né? Ele tá colocando algumas coisas ali. Se você for ver, olha, eu não percebi isso. Era pra você não perceber. E aí, o menininho vai na igreja, né? Rouba o santinho lá, rouba umas imagens, tá, leva embora e tal. E a gente tem a primeira... Aí eu acho que é uma cena bem construída, que é a mãe arrumando a cozinha, ela fecha o armário, quando o menino vai jantar, quando ela vira, tá tudo aberto. O filme faz aquele tchan, né? É um plano contínuo, né? Ela vira assim. Plano contínuo é falso, né? Não, é verdadeiro. Correu 50 pessoas lá. Sim. O making-off do filme é legal. Essa cena eles estão filmando, aí eles viram a câmera e a câmera segue a mãe na sala. Enquanto a câmera vira pra mãe da sala, entra todo mundo da equipe, abre tudo e tal. Você sabe que cada vez que você fala a câmera segue e você vira a cabeça, ninguém te ouve mais com esse microfone direcional aí.
E aí, é muito boa essa nessa cena. Hora, nessa hora a gente vê e fala, puta, esse filme vai ser. Poltergeist. Lembra as cadeiras empilhadas na cozinha? É, mais ou menos isso. É. A casa amaldiçoada. É. E aí o menino chega na escola. Casa dos mil corpos, né? Casa dos mil corpos. Casa dos mil corpos, você tem noção. É, o Poltergeist, né, tá acontecendo essas coisas e a família tá dando risada, né? Tá, ah, que legal! Vamos, né? Ficar famosos, vamos ficar famosos. Bom, e aí o menino chega na escola, a mãe tá com o doutor na sala, o filme nos leva a entender que eles estavam conversando até o menino chegar, né? E a mãe levanta, aí o menino entra e fala assim, oi! É, o cara pergunta, o correto seria o cara perguntar, como eu cheguei aqui, né? Vocês estão falando que é assim que funciona. Mas não. Aí ele fala, vim aqui tratar você, né? Daí, né? O menino fala assim, você é legal, mas ó, você não vai me ajudar, desencana, doutor. E o filme tá brincando, né, com a própria, com os próprios elementos de cinema, né? Que é a elipse. Você não precisa, num filme normal, você não precisa ver o cara andando da casa dele até a casa do menino. O mal quer isso. Não, eu não quero ver. O mal quer isso. Eu não quero ver isso. Você quer ver ele abrindo a porta, ele conversando com a mãe, ô, cheguei, vou conversar com seu filho. Ah, guarda aqui que é um café. O mal quer ver tudo isso. O fato dele estar na sala, o nosso cérebro, né, já fala, ah, ele já tá ali, ele vai tratar o moleque. Pelo menos ele sabe como chegou ali. Eu não quero ver ele chegando, mas ele sabe como ele chegou. Sala, tal, pá. E o filme tá brincando exatamente com isso, né? Com o elemento estrutural da mecânica de fazer um filme. E aí o menino fala assim, ó, desencana tal, e vai pra um aniversário. Ah, não, ele vai pro aniversário de casamento dele com a esposa também no restaurante, chega atrasado e começa a falar dele, né? Falar do menino, falar dos problemas de trabalho. Aí a esposa pega a conta. Tem corte. Fala assim, feliz aniversário. E vai embora. Quer dizer, tá. De novo, o cara não. É muito burro. O Bruce Willis é burro nesse filme, essa é a verdade. Ela não percebeu. Há um ano que ela... Na verdade, ela tá comemorando um ano de aniversário. Ela tá comemorando o aniversário deles. Eu não sei quanto tempo. Aniversário de casamento. Aniversário de casamento. Que ela tá assistindo os vídeos de casamento. E ele fala, porra, minha esposa tá estranha. Caralho. Ela tá triste pra caralho. É que você tá assistindo o filme. Você tá assistindo o filme. É, você assiste na primeira vez, você fala, pô, ela tá puta com ele. Ela tá brava com ele, porque ele chegou atrasado pro aniversário deles. Tranquilo. Agora, pra ele, eu posso entender isso. Ele não. Ele tá um ano sem tocar na mulher, um ano sem falar com a mulher, e ele começa a suspeitar que tem alguma coisa estranha. Acho que meu casamento não tá bom. Ele só está se manifestando nesses momentos. Ele não tá se manifestando. Ele não tem. Teve um lapso temporal. Ele tá na cova, mal. Ele não tem. Oh, eu acordei, mas não tô lá na terra. Lapso temporal. Ele tá no caixão. Tá tudo preto aqui, ó. Os bichos estão me comendo aqui, ó. Ele só acorda quando tá lá. Esses momentos. Pensa assim, cara, você tá aqui, eu tomou um tiro, beleza, deve ter se recuperado, tá trabalhando. De repente, esse é o aniversário de casamento. Passou o quê? Um ano. Não lembro de nada, eu apareci aqui no restaurante. Tranquilo, segue a vida. Pra ele é o dia seguinte, mal. Uhum. Por isso que eu corro pro médico. Pra ele, isso tudo... Mas é uma data comemorativa e eu suponho que ele sabe que data é, né? Mas pra ele, tudo isso tá fazendo sentido, entendeu? Ele tá se manifestando, mas ele não tá se tocando que ele tá perdendo. Não, mas já deixei claro o meu ponto. Vocês aceitam isso? Eu não aceito. Aí, a mãe olha as fotinhas do filho e percebe que tem um glowingzinho do lado do menino. Sempre tem um brilhozinho. É um negócio meio espíritos, a morte está ao seu lado. Esse é filme bom, hein? Esse é um negócio que eu virei e falei, porra, tá essas fotos aí há um puta de um tempo e nunca notou essa porra desse... Mas assim, a gente entende que tem alguma coisa ali. Não, as fotos estão emolduradas, entendeu? A gente entende que tem alguma coisa ali, mas depois nunca explicaram assim, ou voltaram nesse esquema da foto. Só mostra ali, tem algum bagulho errado, talvez a câmera da lente, já que as fotos são tiradas com a máquina fotográfica, precisa mandar arrumar essa máquina fotográfica. No mínimo, tá sempre do mesmo lado ali, né? Não é coisa porra dessa lente tá bichada. Pô, mas não viu na hora que saiu a foto, cara? Porque você pega a foto, olha minha foto, meu filhinho tão bonito, né? Mas ela não teve tempo de se preocupar com isso, porque no quarto dele tinha uns escritos assim, eu vou matar todo mundo, eu vou botar fogo nessa porra. A mulher fala, meu filho tem um probleminha. Meu filho tá. Videogame, quadrinhos, acaba com a molecada. Aí o doutor tá trabalhando lá na casa dele também. Lá no porão lá embaixo, onde ele não lembra como entrou, apareceu lá. Mas é que tá mal, não é que ele abre a porta e ele tem flashes que ele aparece em ambientes onde já tá acostumado. Ele se manifesta. Sim. Ele se manifesta, é uma manifestação. Exatamente. Isso. Tá bom. E aí, toca a campainha, ele fala, ah, abre aí, querida. Aí a menina vai lá, ele olha assim, né, tal.
e tem um cara dando em cima da mulher dele. E aí, qual é a boa? Como é que vai? O cara do trabalho dela. Você tá meio triste, eu vim aqui te alegrar. É, mas ela não dá bola pro cara, ele fala. Menos mal. Opa, deixa eu interromper aqui, porque tem um superchat do Léo. Valeu, Léo. Leonardo Bavada Martins, brigadão. Áudio está com barulho estranho. Parece que tem alguém deixando algo. É o meu ventilador, meus amigos. É o ventilador que tá... É o meu ventilador, não tá dando. Não tá dando. Desculpa, Léo. Obrigado por esse superchat. Eu também tô com o ventilador ligado aqui, porque não tá dando também. Desculpa pelo superchat. Vou te deixar na sua portaria um WD-40. Aí você dá uma tchutchu aí, tá bom? É, o ventilador aqui é bem barulhento, mas eu tentei ficar com ele desligado e não tinha condições, cara. Não, desculpa aí, Léo. A gente está trabalhando para melhor atendê-los, mas velho, infelizmente ainda tem essas questões. Tá calor. Pronto. Pra caralho. É, então, é uma prova que você não tá com fantasma aí na sua casa, porque não tá frio. Ah! Deixa eu ver, começar a sair fumacinha da boca, corre. É. Bom, aí beleza. Aí, eu fui batizar uma criança. Isso... Parênteses do Filmes e Games. Eu fui batizar uma criança esse final de semana. Na hora. Fila, né? Aquelas filas de bebê. Né? Eu não sou padre, tá? Eu era padrinho. Aí o padre molhando, untando as criancinhas lá, fazendo sei lá o que, ungindo. Aí minha filha do nada virou e falou assim: se algum bebê desse virar a cabeça e acender o olho, corre. Ou se sair fumaça na hora que passa a água preta, corre. Aí que não deu outra, cara. Eu entrei rindo, né? A porra do padre olhando pra mim dando aquela cagada no meio da igreja. Eu só lembrei disso por causa da fumacinha. Bom, e aí, beleza. Na aula de história, o moleque conta que enforcavam gente ali, porque eles estão na Filadélfia, história dos Estados Unidos e tal. É. E aí ele, tipo, ele vira professor e fala, enforcavam gente aqui. O professor fala, porra nenhuma, isso aqui eles escreviam as leis. É, enforcavam gente ali no fundo ali. É, como é que ele sabe? Porque os caras estão lá pendurados ainda, olhando pra minha cara, até hoje. É tenso, né? É. E aí ele chama o professor de Stanley Gaguinho, o professor e grita com o moleque e manda ele pra coordenação. É uma coisa que também, assim, a ideia das aparições são aparições de pessoas que morreram. Ali no caso da escola, pessoas que morreram muito tempo atrás. Não faria sentido o moleque saber da história do professor. Não teria muito sentido. Mas ele devia ter algum colega de classe que morreu também, tava por ali. Morreu, ué. E contou pra ele: ah, esse aí é o Stanley Gaguinho, tira o sarro dele. É, mas dá a entender que as mortes são enforcamento, que é coisa muito antiga. O que o filme mostrou. Mas não quer dizer que é mostrou. Só esse morto que ele tá vendo dentro da classe, dentro da escola. Porque ele comenta com vocês que ele vê gente o tempo todo pra tudo que é lado. O filme mostra só alguns. Mas o moleque tá vendo um monte. Ele viu o tempo inteiro. Algum bullying morreu e foi lá encher o saco do Stanley. É, e aí que tá. O professor acabou, tem culpa no cartório, então, os professores. É. Agora, pensa nesse fantasma de bullying do professor que morreu e ele tá na terra por quê? Porque ele precisa da ajuda do menino. E a ajuda dele é o quê? Zoar o professor mais uma vez, né? Eu preciso zoar ele de novo. Ele começa a ficar gago, então, professor. Eu preciso pegar o perdão do professor. E vai lá e zoa. Nossa, velho. Bom, na detenção o doutor tá lá, faz umas brincadeirinhas, mas o moleque tá putaço, fala, puta mágica idiota, vai tomar no cu, tá? E aí, de novo, o Bruce ele chega em casa, vê a esposa chorando no chuveiro e percebe que ela tá tomando antidepressivo. Você chega na sua casa, você descobre que a sua esposa tá tomando antidepressivo e tá chorando. O que, que você faz? Conversa com a esposa. Você fala, você dialoga com a sua... Chosen One, com a sua querida, com a sua cara metade. Não, ele vai pra baixo tentar abrir a porra da portinha e... Mas vamos falar uma coisa muito importante. O Silas André botou um superchat aqui, ó. Não mando mensagem desde o FGCast do Street. Caraca, aquele querido do... que acho que o Kleber Drops faz com a gente. Mas sempre ouço. Obrigado, Silas. Obrigado mesmo. Valeu mesmo, cara, ó. Coração, valeu. Valeu pelo superchat. E, velho, gente, a gente tem aqui, às vezes a audiência dá 60, 70 pessoas, e sempre são 15, 16 que interagem no chat. Fala com a gente, cara, manda um oi aí. E deixa comentário no vídeo também, tudo isso é legal, cara. Primeiro, se mostra que tá aqui com a gente, dá um apoio, tá? Quem não pode dar superchat, dá um apoio no chat, manda um abraço. Deixa comentário no vídeo. Comentário no vídeo posterior ajuda, além do like, ajuda o vídeo. Vídeos mais comentados têm mais relevância no YouTube. A gente não responde esses comentários todos aqui, porque senão o programa ele vai destoar pra gente ficar com bate-papo nas lives. Né? Aí, mas todos os comentários com o vídeo, quando ele termina, que vocês colocarem lá, a gente responde todos.
Isso aí. Tá, então, ah, eles não querem, só estão respondendo o superchat. Na verdade, a gente tá respondendo porque o superchat é uma coisa que, obviamente, ajuda e a gente tem uma obrigação de responder. E a gente tem um programa que sempre dava quase 2 horas pra concluir, né? Mas domingo, então, o Paradela tá lá discutindo as notícias da semana, interagindo com vocês. No locador, a gente também troca. O programa leva 2 horas e meia, às vezes 3 horas, porque eu fico batendo papo com todo mundo. Aí, meu filho. É, então a gente não conversa com todo mundo, não é porque ninguém deu superchat, não. É porque vai não estragar não, o programa. Não é porque a gente não vai com a sua cara. É que... Mas quem não vai com a cara é o Bruce Willis da esposa dele, que deixa a mulher tomando antidepressivo, chorando no chuveiro, e ele deixa ela sozinha e vai cuidar da vida dele. É um cuzão. E aí o menino vai numa festa de aniversário, que obrigaram. É aquela café de escola que tem que chamar todo mundo, né? É, aí, a mãe convidou, obrigou a moleque a chamar o filho, né? E aí, os bullies prendem ele no armário, e é justamente no armário que tinha um fantasma que morreu ali dentro. Então o moleque fica desesperado e tal, e desmaia. Dá pra ver que o moleque sofre tanto bullying que até o próprio professor, o Gago mesmo, grita com ele, seu freak, seu, né? Maluco, seu normal. Normal. E aí, com o moleque desmaiou, levam ele no hospital. E aí o médico vê que ele tá cheio de machucado nas costas e tal, e fala assim, ó, senhora, quer me contar alguma coisa aí, senhora? Assistente social tá ali, vamos ficar de olho. E né? É o médico, é o M. Night Shyamalan. É o M. Night Shyamalan. É o Shyamalan, verdade. Ah, nossa querida Vânia mandando boa noite aí, membra. Obrigado, Vânia. E aí o doutor vai no quarto do menino, né, no hospital. Só pra citar uma coisa, vale lembrar que no filme inteiro, toda vez que aparece a cor vermelha em grande destaque, é que vai dar alguma caca, tá? Tipo essa camisa pendurada atrás de você aí, gigante, aí vai dar. É só pra isso. Daqui a pouco vai dar uma caca. Até o final do programa vai dar alguma caca. Eu não lembro se tinha cor vermelha aí no hospital, mas o menino chega e fala assim. Não, vem tudo, tinha. Por que você tá triste? É a hora da bexiga, né? A bexiga vermelha. Tem a hora que ele tá usando roupa vermelha, enfim. Tá. Bom, e aí o menino vira, ô Bruce Willis, por que você tá triste? Aí ele conta, né, que não conseguiu ajudar um menino e que agora ele acha que precisa ajudar esse outro menino, porque, né? E aí com isso eles vão criando um laço. E também ele mostra a motivação do Bruce Willis, né? Fala da mulher dele. Eu começo a achar que a minha mulher tá diferente. Ela tá tomando antidepressivo, já andando no banheiro e eu não toco nela, mano. Mas beleza. E aí eles vão criando esse laço e ele conta o segredo. E aí nós temos a cena mais clássica da história da porra do cinema, uma das mais clássicas, a I See Dead People, né? Tem aquele meme fantástico, I See Dead Pixel, que tem a foto com o pixel preto assim no cantinho, muito legal. E aí, quando você vê ele fala all the time, o tempo todo, né? Eles ficam andando por aí. Ó, a Vânia mandou o superchat pra ajudar aqui. Obrigado, Vânia. Beijo, você já ajuda muito sendo membro. Obrigado pelo superchat. Já põe um comentário se quiser aí embaixo também. É, colocou o superchat, pode comentar que a gente lê ao vivo, tá, Vânia? E aí, o que acontece? Ele fala assim, eles ficam andando por aí, eles só veem o que querem e eles não sabem que estão mortos. Alguns sabem disso, não. Conveniências. Ali, né? ali o Paradela já sacou. Não. Eu não saquei. Não, sacou no crédito inicial. O quê? O final do filme? Não. É, você não pegou o plot aí? Aí, não. Eu não vi isso vindo. Esse aí, pra mim, é explodir de cabeça. E aí, não, agora que a gente assistiu, assistindo agora, eu pensava assim, agora aí eles entregaram... Mas quem falar que pegou isso na primeira vez, não, porque o filme trapaceia. Eu vou dizer exatamente, na hora que chegar, o ponto onde eu falei, epa... Você vai ver que... Eu falei, epa, quando o filme revelou a porra do negócio. Eu vou dizer segundo antes, cara. Tá, primeira vez. Inacreditável. Bom, mas o filme trapaceia. Aquela cena dele sentado com a mãe do moleque na sala, aquelas coisas todas, ele vai no restaurante. Mas beleza. Aí, nessa hora... Você já pegou antes, então, Mal? Hã? Você já tinha pego antes essa coisa? De jeito nenhum. Não, na primeira vez, de jeito nenhum. Não, eu tava seguindo, ok, ele vê fantasma, ok, e agora? Ah, só pra falar o Ronaldo Pereira aqui, ó, que sempre ajuda a gente, porque a doutrina espírita explica essas questões, irmão, tá vendo? Bom, eu não discuto religião, obviamente, tá? A doutrina espírita conta algo que eu não acredito. Não explica, ela conta a história dela, cada um com a sua religião. Bom, e aí, onde é que eu parei? Ah, sim, o doutor fala assim, ó, esse moleque é caso perdido, nuts, birutinha... Vamos dar droguinha, vamos botar a camisinha choquinho, de força choquinho, nele, choquinho. Não tem o que fazer. Ele meio que desiste do moleque. Né? Fala, ih, biruta, esse aí não tem nada a ver.
E aí a mãe vê os machucados nele, liga pra, pra mãe do amiguinho, faz barraco na escola, ah, tá batendo meu filho e tal. À noite ele vai mijar, essa cena também dá um medinho. Aparece uma véia na cozinha, aquelas véias malucas, só faltou jogar gato nele assim. Ele pensa que é a mãe dele. É, né? Daqui uma vira, uma véia toda zoada. Uma véia maluca, deu um cagaço. A Vânia comentou, ela falou que assim, quando esse filme lançou, eu tinha meus 10 ou 11 anos. Nossa, eu nem era época, assistindo essa época mesmo, eu tinha muito medo. Essa cena realmente é incrível. Quando esse filme a lançou... cena da mulher virando, daqui a gente pensa que a mãe não é mãe, e é da menina com veneno na boca, vomitando na, dentro da barraca. Cara, arrepio. E é a partir desse momento que o filme começa a mostrar os outros fantasmas, né? Até então você não vê os fantasmas. Quer dizer, os outros fantasmas, né? Acabei de lembrar, cara, porque eu vi esse filme duas vezes. Foi minha última noite solteira. Eu fui no cinema, sabe? Eu tava solteiro, tava livre no mercado, fui duas vezes no cinema, pessoas diferentes. Aí Deus falou assim, não, tá muito feliz, vou botar a mulher da sua vida na sua frente. E aí em 2000 acabou. Eu tenho uma história engraçada com esse filme. Que ele foi o último filme que eu assisti no... Saudoso querido Cine Ouro Verde, que foi o filme que marcou a minha faculdade. O cinema marcou a minha faculdade. A Vânia falou que tinha 10 anos, teve gente falando que nasceu em 99 e a gente na faculdade. Eu tava trabalhando, morando sozinho, dirigindo. Cara, eu tinha 22 anos quando eu tinha apartamento. No último ano de faculdade. Mas o Cine Ouro Verde, ele abriu no primeiro ano de faculdade, ele abriu em 96. Estreou com Independence Day. Eu fui na primeira sessão, matei a aula de religião e fui ver Independence Day. Às 11 da manhã. Eu não tenho a mínima ideia de onde eu vi esse filme, cara. O Sexto Sentido, eu vi acho que no final de semana, ou logo assim que ele estreou, em outubro, ou então no início de novembro, acho que foi em outubro ainda. E eu vi lá no Ouro Verde, e assim, logo depois o cinema fechou, cara. E era o cinema que eu mais ia na faculdade, que era o único cinema de centro com preço bom e tal, porque todos os outros cinemas ficavam todos na estrada, cara, tudo em shopping, e era difícil de chegar, cara. Então esse era o cinema que eu ia, cara. Eu me sentindo um velho agora, pai. Eu ia de... Vânia é de 89. É, não, tem gente que nasce. Eu vou seguir aqui, porque velho tem que dormir cedo. E aí o que acontece? Eu ia durante a semana, eu ia, né, porque o preço era barato, e aí quando eu passei a trabalhar, eu ia de final de semana, pô, eu adorava aquele cinema. Já estava todo trabalho em cinema. Pô, claro. Bom, aí a véia assusta o moleque e tem uma peça na escola, ele vê, o Bruce Willis estava assistindo, ele vê três pessoas enforcadas, há 110 anos enforcados, olhando o cara de bravo. Não sei que estou morto. Estou há 110 anos aqui com meu marido e meu filho, mas não sei que estou morto. Mas beleza. 100 anos pendurado no corredor da escola. Os caras construíram uma escola. Tá vendo? Aí, aparece em uma hora e sai, mano. É isso. Aí a mãe tá brava porque tem um colar que o moleque fica pegando na gaveta e guardando em outro lugar. E ela fica putaça. Ela fala, conta, eu não vou brigar. O moleque fala, não fui eu. Aí pronto, a mãe fica putaça. E à noite aparece um fantasma também, uma cena meio solta, mas é um menino. É uma crítica social às armas. A mãe fala, vou mostrar onde o papai guarda o revólver. Na hora que o moleque vira, tem um furo na cabeça. Abriu a cabeça. Provavelmente ele enfiou a arma na boca, né, pra dar um tiro aqui, né? Ele tava brincando com a arma com outro amigo, a arma disparou e tup, né? Mas a cena é impactante mesmo. O moleque fica todo borrado. Mãe, você tá brava, mas deixa eu dormir com você. Você não é foda também, né? Tremendo e tal. Aí tem o momento comédia do Shyamalan, que a gente vê a viúva do Bruce trabalhando na lojinha dela, e aí tem uma noiva que fica fazendo piadinha, né? Esse colar, esse anel é caro. Mas eu não mereço e tal. Entendi isso daí. Nossa, pra mostrar que o trabalho da mulher é foda. Eu tento botar uma comédia, que ela fala assim, esse anel pertenceu a uma mulher que não ficou com o homem que queria. Ela fala, era um moreno de cabelo enrolado, e o noivo ficou com aquela cara de... Piadinha. É pra mostrar que o trabalho dela é estressante. Tá mostrando o dia dela no trabalho dela. A vida dela O importante ali é mostrar que ela tá de trelelê com um coleguinha de trabalho, tá? Dá um presentinho pra ele. Bruce Willis fica puto, joga, quebra uma janela, né? Aí os poltergeists acontecem mesmo. Assim. Fantasma corno. Vem uma coisa muito importante no filme, que é assim que ele dá aquela porrada, você começa a escutar o Bruce Willis conversando com o moleque, né? A cena ainda tá rolando, mas você já escuta parte da conversa do Bruce Willis. E ele fala o seguinte: eu queria
eu queria saber como falar com a minha mulher, conseguir reatar com a minha mulher. É o momento que o Bruce Willis fala o que ele quer. Entendeu? Qual é o problema dele? Não, ele falou antes o que ele quer. Eu quero ajudar esse menino porque eu não consegui ajudar um outro menino que se matou no meu quarto. Ali foi, eu acho que é o mais importante do que se entender com a mulher para dela. Na verdade, o mais importante é o que ele quer, que é reatar com a mulher, que é só, né? Dando pulo pro final do filme. É só aí que ele consegue. Aí ele desfecha, mas ele. É estranho falar de reatar com a mulher, porque eles não brigaram. Ele não reatou, ele se despediu, na verdade. Ele foi se despediu, né? É, ele tá. Ele tá sentindo que a relação deles. Que tá ruim, mas na verdade a relação tava ótima até ele morrer. Atrapalha, costuma atrapalhar um pouco. Costuma atrapalhar um pouco. A morte costuma atrapalhar um pouco, né? Não, tô falando assim, ele pensa que ele fez alguma coisa errada. Ele não fez nada errado, tava boa a relação. É, não, mas. E ele quer saber exatamente como eu faço pra reatar, porque eu não fiz nada errado. Nem sempre a morte atrapalha, às vezes morre enquanto assiste o Ghost. O Ghost tem aqui dentro. Exatamente o que. Qual é o que ele realmente quer? O que ele realmente quer é reatar. Para dela, você vai realmente insistir nessa teoria. Você é minoria aqui, cara. O que ele quer é ajudar o menino. Reatar com a esposa é a segunda missão. Reatar com a esposa é o side quest. Não, é o menino. O menino, na verdade, é a jornada que ele faz para conseguir reatar com a esposa. Não. Reatar com a esposa é o que ele consegue quando ele ajuda o menino. Mas tudo bem. Ele ajuda o menino, ao ajudar o menino que ele pega exatamente o que ele precisa para conseguir o que quer. Pô, mas aí ele fala pro moleque assim, olha só, eu acho que eu preciso dar mais atenção pra minha esposa, que tá dando presentinho pro colega lá. Porra, um ano. Se a gente tá assistindo o filme sem saber, né? A gente tá assistindo o filme pela primeira vez. É, eu acho que você tem que dar mais atenção pra mulher. Eu acho que você né? precisa mesmo, tá? Eu acho que o antidepressivo, o amante. Eu acho que tem umas pistas ali que você precisa ficar atento. Convenhamos, né? Eu acho, é foda. E aí o menino pede pra ele ficar e fala assim: você acredita em mim, só você acredita em mim e tal. E ele fala, tá bom, mas não acredita porra nenhuma. Aí justo naquela noite ele tá ouvindo a gravação do moleque que se matou lá, do menino do New Kids. E aí ele precisa sair da sala, esquece o gravador ligado e vê o moleque... O álbum com músicas que não entraram, né? Com as sobras de estúdio. Lado C. E aí tá lá, ele ouve o moleque conversando com o Fantasminha quando ele saiu da sala. Aí ele... pensa na possibilidade do moleque tá falando a verdade e fala assim, faz o seguinte então, escuta os fantasmas, vê o que eles querem, vamos ver qual é. Vocês estão vindo falar com vocês, devem ter algum recado, alguma coisa. Aí nisso, nessa noite aparece a menininha vomitando, que eu acho que aí sim é a cena mais assustadora do filme mesmo. Que o moleque entra na cabana, aí tá lá dentro, que é o lugar seguro dele, mas a menina abre assim, quando abaixa ela tá lá, jogando sopa de... Então, ou seja, se fosse um fantasma do mal, ali teria arranhado, matado ele, sim. Alguma coisa assim. Só que em vez do moleque fazer o que ele sempre fazia, que é sair correndo gritando, ele vai lá, dá um lencinho, limpa a boca da manhã, fala, já terminou de vomitar? Como eu posso ajudá-la? O que que você precisa? Vamos conversar, né? E aí sim ele descobre, ele vai no dia seguinte na casa da menina, onde está tendo o velório dela. E aí... vai os dois, ele vai de ônibus com o Bruce Willis, é uma Bruce viagem, dá pra ver. O Bruce tá ali no ônibus, chega uma vez, senta no colo do Bruce Willis, isso ia ser legal, né? Quebrar o filme. E aí no dia seguinte ele tá lá no velório, tem um outro susto que a menina puxa o pé dele na cama. Pô, esse e entrega uma caixinha pra ele. Beleza. Aí nós temos uma fita de VHS, a menina tava 2 anos na cama, vários médicos, morreu, a irmã também tá doente, e olha que legal, por acaso, solução porca do Shyamalan, por acaso... ela tem uma gravação onde a mãe põe a sopa, põe o desinfetante. Parece comercial de desinfetante. Ela mostra o rótulo assim na câmera. Ela tá brincando assim com a câmera. Mal, a minha filha não. Direto pega o celular e fica brincando com filmando. Não, ela tava fazendo um cineminha de fantoche e tal, cara. Pra justificar porque ela tava gravando. Na verdade, ela montou a câmera ali pra pegar a mãe. Não, acho que ela tava fazendo os fantasminha como a mãe chegou. Você lembra que a mãe tá. A menina vinha ficando doente há vários tempos. Ela pode ter desconfiado
Quem desconfia da mãe, Maratella? E pra disfarçar, ficou fazendo fantasminha. Pode ser, mas eu acho que o mais provável é que ela tava brincando, fazendo o cineminha dela, igual eu olhei que fazia a gravação, né? A mãe chegou, ela correu pra cama e sem querer o negócio. Eu entendi que era madrasta. Podia ser mãe também. Você percebeu que ele fez duas vezes a mesma coisa, né? Bruce Willis tava gravando, saiu do quarto. E o menino falou com o fantasma, a menina tava gravando, esqueceu a câmera ligada porque a mãe chegou e pegou. Mas beleza, a solução forte, é isso que eu falo. E aí a mamãe envenena ela. A menina já tava com câncer e a mãe... Câncer a não. Tentou... A menina tava envenenada. A mãe tava envenenada mesmo. A mãe madrasta tava piorando ela ainda. Sem dar spoiler, assista um filme na Netflix chamado Fuja. Não é Corra. É Fuja. O que em inglês é Corra, em inglês é Run. Mas no Brasil não poderia chamar de Corra, ele chama de Fuja. É o segundo, né? É o assista. Segundo filme, né? É muito bom. Como assim, segundo? O que era pra ser chamado Fuja foi chamado de Corra, o que era pra chamar de Corra foi chamado de Fuja. É. Assista Fuja, é muito bom. E aí, beleza. Só mostra o pai da menina falando: você envenenou ela. E aí a mulher com aquela cara de cu. E ela já tava envenenando a outra, né? Ah, a irmãzinha mandou. A gente vendo isso, e ela fala assim: é, madrasta. É, não vale falar que tá ruim agora comigo. É, não vai falar, cara, que tá ruim, hein? A gente vendo isso, velho, puta, dá uma... Nossa, velho. Fala ele, assista o filme que eu falei. Eu já acabei dando spoiler, mas assista. E aí a gente sabe, a menina sabia que tava morta, sabia o que a mãe fez, sabia onde tava a fita de VHS, e pra salvar a irmã mais nova que estava, né, indo pro mesmo caminho, ela pediu ajuda do menino. Então, alguns fantasmas sabem o que estão fazendo, outros não. É, e mas... o pai assistindo, com todo mundo no velório assistindo atrás, cara. Ufa, cara, que climão, hein? Nossa, que velho. Climão, hein? Pena que cortou muito cedo, eu queria ver o barraco. Na hora que a mulher olha pra trás, já corta, infelizmente. Eu queria ver o barraco. E mas a beleza. Cena do menino indo entregar lá pra mina no balanço, o brinquedinho da irmã, que ela adorava, muito legal, né? É. Puta, cara. Porra, velho, não vou chorar de novo não, velho. Segue a vida. Aí o menino começa a sentir bem agora, né? Agora eu sou amiguinho dos fantasmas, né? Virei a Josi. E aí ele vai pro teatro, faz amizade com a fantasminha que morreu queimada, né? E fala pro Bruce Willis assim, conversa com a sua esposa quando ela estiver dormindo. Aí você vai conseguir falar com ela. Ele vai dando as dicas, né? Porque o moleque sabe que o Bruce Willis é um fantasma. Sim, desde o começo. Desde o começo. Por isso que ele ficou com medo de falar com o Bruce Willis naquela hora, quando ele se encontra a primeira vez na casa. E né? Vai dando passinho, né? Aí o menino conta pra mãe... que ele vê Dead People, né, no trânsito. E é a cena que eu vi o trailer da primeira vez, que eu falei que é sensacional. É a primeira cena do trailer, né? Só que no trailer não mostrava a mulher. Nesse filme mostrou a mulher atropelada ciclista, né? Eu vou de bike pro trabalho, não gostei dessa cena. Mas aí só falava assim, ela tá em pé do meu lado. Aí acabava o trailer. Eu falei, puta, esse filme vai ser foda. E a cena depois disso, que ele começa a contar da avó, velho. Puta que o pai, ela vai chorar outra vez, velho. Sério, velho? E a mãe também. Sério? Os dois estão ótimos nessa cena. Eu achei bonito ele chorar. Que ele começa a contar da avó, bicho? Achei brega. Eu parecia um episódio achei de... Brega. Achei brega. Parecia um episódio de A Medium, que passa no TNT. Que a mulher vai lá, os artistas de Hollywood, Leonardo DiCaprio, ela fala, você tinha um problema com o avô seu, e seu avô já morreu, aí o ator de 50 anos fala, é verdade. A mulher tá muito boa na interpretação. Não, excelente, a Toni Collette é genial, o moleque também tá bem. Puta, comove pra caralho, eu chorei pra caralho. Mas esse papinho, a vovó mandou um beijo, ela falou que aquela pergunta que você sempre faz no cemitério, ela falou que sim, toda hora, todo dia. Porra, velho, do caralho, velho. Arrepio de novo, mas sem coração. Pinta de picaretagem isso aí, eu não acredito nessas coisas, então. Bom, e aí temos o finalmente, né? O momento cabeça explodindo, né? Porque depois, o menino fez as pazes com a mãe, e aí o cara chega em casa e vai falar com a esposa, tá dormindo no sofá. Ela tá dormindo, ele começa a falar com ela. Aí ela fala assim, por que você me deixou? Ele fala, não te deixei. Aí ela deixa cair. Ponto. Quando ele fala, eu tava no cinema, quando ele fala, eu nunca te deixei, sabe quando começa a dar fluxo na cabeça, tá? Fluxo de informação? E eu lembro que eu pensei exatamente isso no filme. Pois se ele tiver morto? Pum, cai então você matou tipo um segundo antes. Paradela, ele levantou. Venceu, você venceu, Paradela. Acende a luz todo mundo aí, galera. Para. Galera, acende a luz todo mundo aí. Já sei!
Mas eu não tava procurando, eu não tava sabendo que tinha um plot twist. Você não sabia que tinha um plot twist. Eu tava assim, tava vendo o filme e falei, porra, e se ele tivesse morto, né? Tipo, se ele também fosse um fantasma. Aí seria um filme legal se ele tivesse morto? Você pensou assim, né? E tipo assim, se fosse... Porque quando você viu o filme da primeira vez, você quer saber como ele vai se entender com a esposa, exatamente, deixar de ser coano, essas coisas. E aí você pensa, mano, você tá pensando loucura. Porra, não seria legal se ele tivesse morto? Pum, cai a algema, a aliança no chão. E aí você olha a mão. O maior plot twist da história do cinema é esse. Tá? Hoje, não mais, porque todo mundo já viu, todo mundo já copiou. Tá? Vários filmes já copiaram hoje. Mas eu arrisco dizer que em 1999, até então, eu não lembro de um filme que explodiu cabeça como esse daí. Não lembro. Se alguém lembrar de algum, é melhor nem colocar aqui, porque pode acabar me dando spoiler de alguma coisa. Eu acho que, assim, em termos de comparação de plot twist, eu acho que ele... O tanto de comoção que causou pode ser comparado com o final do Psicose pra época, né? Hoje você assiste Psicose, você sabe o que vai acontecer no Psicose. Você já entra sabendo. Mas pra época, pra quem não sabia, foi uma surpresa. Foi, mas não tão grande. E o do... Bom, eu não posso falar porque senão você vai ver o filme sabendo que tem um plot twist. Mas tem um outro filme aí. Um outro filme ou uns outros filmes? Não, é um filme específico, mas eu não quero falar pra não estragar. Não, mas você não entendeu a minha pergunta. Se é um outro filme ou se é os outros filmes? Não, entendeu? Não é os outros. É um filme... Eu não quero... Tá, tudo bem. Segue o jogo. E aí, o que acontece? O filme faz um flashback. Se você não entendeu ainda, o filme volta, né? E aí mostra ele morrendo na cama. Aí faz uma montagenzinha, né? É, mostra ele morrendo no braço da mulher, pra não parou de doer. E morre, né? Se é o tempão, e morre. Mostra e aí vai mostrando as cenas. E o moleque repetindo na cabeça dele. Isso. Ele só vê o que quer. E aí ele mexe na maçaneta. Tem um puta de um criado mudo de quê? Não, não é mais criado mudo. É mesinha de cena. Encostado na porta. Deixando a conta. E ela puxando a conta. Porque aí, dentro desse contexto, por exemplo, a cena do garçom. Dentro desse contexto, você entende que... Não, ela não tá puta. Ela tá deprimida porque ele tá morto. Uhum. Então, o filme explicou, só que deixou um monte de ponta solta. E tem o Ronaldo até lembrou, né, aqui o plot twist do Império Contra-Ataca, né? É, que também... É que isso já, quando eu comecei a falar, já me contaram isso, então eu nunca tive a experiência. Não, é o mesmo caso, é um negócio que tá tão embrenhado que a gente já nem... Eu tinha 3 anos de idade quando estreou o Império Contra-Ataca, eu não vou me lembrar. Eu não era nascido, obviamente. Império Contra-Ataca, eu lembro que eu só assisti Império Contra-Ataca em 85. Bom, então... não vou entrar em falar de Star Wars aqui pra dela, tá. O que acontece? Ele meio que libera a esposa, né, fala assim, segue sua vida, né... Finalmente, né? Ele fala assim, eu vou parar de te atazanar, vou parar de arrastar corrente, vou parar de assombrar essa casa aqui e vou deixar você ter uma vida, né? Arruma um namorado, vai ser feliz, minha filha, em vez de ficar chorando no chuveiro, tomando antidepressivo, sentindo a minha presença todo dia. E aí, como no Ghost, ele vai... Não é problema. Finalmente ele acerta o problema que ele tinha, né? E aí ele vira uma luzinha. Segundo para dela, isso aí. Ele resolveu quando ele ajudou o menino. O menino ficou bem, que o menino até falou assim. E o menino deu a dica de não, como. Não, o menino falou assim para dela. O menino falou assim: eu não vou mais te ver, né? Ele fala: não. Tipo, ali foi missão cumprida. A esposa é um DLC, é um New Game Plus. É uma missão adicional. É platina. Vou pegar pro troféuzinho de platina. Tava segurando ele, entendeu? Ele achava. O menino que tava segurando ele. E o filme, por a gente ter acompanhado a história, a gente fica achando: é o menino, mas obrigado. Bom, mas isso aí, eu gostei do filme, gostei muito. Primeira vez que eu assisti, nota 8. Porque a gente só sai do filme pensando na cabeça explodida e não vendo o resto. Quando você reassiste olhando as coisas, a nota do filme tá aqui do lado, ó. 6. Depois que você rever o filme, você percebe que tem muita coisa errada. Mas essa é a nossa opinião de merda, e isso não vale nada. A opinião que importa são a dos membros do canal Filmes e Games, tá? Os membros, viu, Vânia? Você que está aqui, por exemplo, você pode deixar sua opinião sobre o filme no grupo secreto no Telegram e a gente lê ao vivo aqui no programa, tá? Então, é só usar a hashtag, né, que a gente combina lá, a hashtag FGCast260, qual que era? E deixar lá o seu comentário. O que os membros falaram aí no grupo secreto, Leandro, por favor? Vamos aí. Ó, o Leonardo Barbosa Martins,
Bom filme, um dos maiores plot twists da história do cinema, Bruce Willis, que eu cresci vendo sempre em filmes de tiro, porrada, e de repente fazendo um suspense e mandando bem, foi surpreendente. O moleque, Harold Joyce Ruzan, que parecia despontar para ser um grande ator depois da sua atuação nesse filme, e no ótimo Aí, despontou para o nada, mas mandou muito bem nesse filme. O clima do filme é ótimo, Shadow Lion em alto nível, nota 9. Muito bom, né? Eu gostei da leitura dos nomes aí, tudo perfeito. Eu vou ler aqui do Fábio. Iha! Acho que é quase um consenso, que esse filme é sensacional. O roteiro bem surpreendente, concordo. Original, concordo. Tudo que é novidade sempre marca a época, concordo. Esse filme marcou a época, sem dúvida alguma. A maneira como o diretor conduz a história para confundir o espectador é genial, na primeira vez. Talvez por isso esse seja um dos plot twists mais famosos do cinema. Só perde para os finais de Seven e Psicose. Não perde, o final do Seven é legal, mas não é um plot twist. O do Psicose é, mas eu acho que esse é maior. Twist, mas eu acho que o do Sexto Sentido acaba sendo melhor que o do Seven, tá? Não conheço ninguém que tenha dito que desconfiou da revelação final. Dito você até conhece, mas é mentira, né? Devia ser considerado um crime dar spoiler sobre esse desfecho, concordo? Qualquer spoiler é crime, tá? Para dela, sua câmera travou. Qualquer spoiler é crime, na minha opinião. Acho que não existe funcionário mais exemplar que o Dr. Malcolm, que depois de morto continuou dedicado no serviço. Spoiler? Nota 10. Boa. E aí, o que mais tem aí, Paradela? Sem imagens, mas com áudio, sem eu espero. Sem imagem, tá? Sem imagem, só áudio, tá? Senão eu vou ter que sair e voltar e aí vai destrambelhar tudo. Vamos lá. Tem um do André Luiz Pereira. Pode até ser que para algumas pessoas o Sexto Sentido não seja o maior plot twist da história do cinema, mas sem dúvidas é o mais comentado até hoje. A interação que o diretor e todo o elenco passa para o público em geral, tanto para aqueles que assistiram no cinema, quanto para outros que só viram depois em VHS ou DVD, é espantosa. O filme cria todo um ar de suspense e drama que gira em torno de todos os personagens, mas principalmente nos dois protagonistas, o menino Cole e o Dr. Malcolm. Final surpreendente que o menino tenta te dar uma dica na última cena da igreja. Quando ele pergunta ao Dr. Malcolm se seria a última vez que ele veria, você se pergunta do lado de cá. Não creio que é isso. Puta que pariu. É isso. É fantástico, sensacional, fabuloso. Um dos melhores filmes que já vi na minha vida. Obrigado, Bruce Willis, por toda a sua carreira. Nota 1000 abraços. Eita, milão, levou milão. E aqui, como eu dei a dica pra Vânia, ela deixou o comentário agora. Um bom filme, um pouco triste. Mas muito bom. Com certeza um dos plot twists mais incríveis. Eu gostei muito. Nota 8 pra mim. 8. Vânia, nota 10 pra você. Pro filme, nota 8, né? Foi isso que você quis dizer, né? Não, eu dou 10. Eu dou 10 pro filme, cara. Também dou 10, cara. Nota 6. Tamo junto, Lê. Tamo junto. Você não tá vendo, mas eu tô fazendo... Tô fazendo brofist aqui, Lê. Tô fazendo brofist. Foi, garoto. Ó, vamos fazer então o seguinte. Passamos essa barreira do Sexto Sentido, um dos filmes mais pedidos da história do FGCast. Vamos falar do próximo FGCast agora, revelar para vocês o tema do próximo FGCast, tá? Que eu já digo, primeira dica, melhor que esse. Marcelo Paradela, quem é membro recebe dicas no grupo e você passou umas dicas bem sem vergonhas lá essa semana. Repete aqui as dicas que você deu para os membros, por favor. Eu até achei que o pessoal ia acabar matando. Mas eu acho que a dica número um meio que subverteu para um outro lado que nem eu estava esperando que ia subverter. Mas vamos lá. Dica 1. Voltamos a um tipo de filme que não fazemos muito. E é verdade. Mas quando você fala tipo, você não está querendo dizer gênero. Você está falando não tipo. Não estou dizendo gênero. Tipo pode ser qualquer coisa. Por isso que eu não coloquei gênero. Não, começou a ver um monte de animação aí, né? Foi. 2. Anos 2000. Beleza. Isso é uma dica. 3. Grande sucesso. No Brasil, inclusive. No Brasil, inclusive. Sucesso da tarde. 4. Concorreu a Oscar, mas não vou dizer quais levou. Peraí. Vamos interpretar essa dica 4 aqui. Quais levou? Você tá dizendo que esse filme ganhou mais de um Oscar. Ganhou. É isso? Não, eu tô dizendo. Olha, eu não vou dizer quais levou, mas eu posso dizer. Sabe por que eu não vou dizer quais levou?
Não, se você disser qual Oscar, você entrega. Mas eu quero saber o seguinte. Você... Não, sabe por que eu tô dizendo? Eu não vou dizer quais levou. Sabe por que eu não vou dizer quais levou? Por quê? Porque ele não levou nenhum. Ah, não. Mas quando você fala, não vou dizer quais levou, você dá a entender que levou não só um, como mais de um. Isso é uma dica safada para ela. Isso é uma dica safada. Hã? E cinco. Acabei de lembrar de um doce da minha infância. Qual doce? Essa foi uma boa dica. Não, essa foi uma boa dica. Essa é uma boa dica. Essa foi uma boa dica. Doce de amendoim, Baradão? Doce de amendoim? Paçoca? Doce de amendoim? Paçoca? Não, tem uma marca. É uma marca. Uma marca registrada. E o que o pessoal chutou aí, Baradão? Pera, primeiro, algum membro acertou, Baradão? Algum membro? Ó, eu vou dizer que não, cara. Não. Tô boiando ainda, velho. O Lê não entendeu ainda? O doce de amendoim? Marca de paçoca, mano. Doce de amendoim da infância? Sério mesmo? Ano 2000, concorreu ao Oscar, não levou nenhum e lembra um doce de amendoim da nossa infância. Que aliás é bom até hoje, ainda como, hein? Ainda como. É bom, o pessoal botando bom. Shrek, o pessoal botando Premonição 3. Tem algum filme chamado Paçoquita? Pé de moleque. Pé de moleque. Mal? Hã? E aí, ninguém acertou então, Paradão? Ninguém, eu posso dizer... Finalmente alguém chegou aqui, o Alex Oliveira, meu filho. Mas vamos falar do Dadinho. Dadinho, meus amigos. Dadinho é o caralho. Dadinho é o caralho. É pequeno. Porra, exatamente, verdade. Cidade de Deus. Eu lembrava que a gente ia fazer dois filmes nacionais assim. A gente abriu a porteira depois do sucesso de Tropa de Elite. Vamos falar de Cidade de Deus. Já falamos... De Tropa de Elite, falar assim, acabou. Não precisa fazer mais nem o filme nacional durante muito tempo. Ou Tropa de Elite 2 também é bom. Mas, ó, Cidade de Deus, filmaço. E claro que vai gerar discussão. Qual o melhor filme nacional de todos os tempos? Vai ser uma discussão boa na próxima semana. Nós vamos falar sobre isso. Na próxima semana, não, daqui a duas semanas. Ó, Tropa de Elite, eu já tinha visto. Mas Cidade de Deus, eu vi apenas uma vez no cinema. Na época, bom, lembro que gostei muito, vezes, o resto é só meme, Dadinho é o caralho, mas assim, não se compara com a quantidade de memes do Tropa de Elite, tá? Eu lembro de um ou dois, então... Dadinho, caralho, meu nome agora é Zé Pequeno, porra! Tudo pode acontecer, tá? Então, pode ser que eu chegue aqui na semana que vem e fale que o filme é ruim, mas eu duvido muito. Esse filme deve ser muito bom. Quem não viu Cidade de Deus, assista. Quem não sabe do que a gente está falando... Mais ainda, assista, porque esse é um filme que... Ah, o Brasil é só cinema de favela, sei lá o quê. Não, o Brasil tem muito cinema bom, mas é, o que e gerou... E também tem uns filmes que se passam na favela que também são bons. Sim, muitos. Mas o que gerou esse blá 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 que o Brasil é só um filme de favela é porque Cidade de Deus foi tão grande, internacionalmente inclusive, que gerou esse preconceito bobo, entendeu? É um filmaço. É. Mas a gente vai falar disso na hora certa. Certo? Quem é... É, para quem quer assistir, o filme está disponível no aplicativo do Telecine, está disponível no Globoplay, está disponível no Now. E, ou então você pode ir no aplicativo do Claro Vídeo alugar por R$6,90. Isso aí. Então, assistam, a gente se vê. Semana que vem tem a grande final, semifinal e final do Hall da Fama. Tá? A gente vai falar para vocês qual é o maior game de 8 bits da história. E na outra terça-feira nós teremos... É... Cidade de Deus. Nesse meio tempo, deve, pode ser, não vou prometer nada, que pinte uma videoanálise de um filme bem estranho aí que tá rolando no cinema, se estreia amanhã, muito nessa estranho, semana, tá? Estranho. E em breve começa a FG Cup. Então, membros, vão escolhendo aí os filmes, escolham com sabedoria, tá? Porque a gente vai pedir para cada um de vocês indicar um filme que vai começar a disputa. Depois do Roda Fama vai começar essa disputa. Então, fiquem ligeiros. Diga aí, Paradão. Ai, eu tava pensando, quando a gente falou da Jim, pô, imagina se alguém achava que era o Pirulito Zorro e falava que era a marca do Zorro. Nossa, Pirulito Zorro eu não conheço, Paradão. Costumou. Porra, você nunca comeu Pirulito deve Zorro, ser, velho. Só deve ter em Campinas essa porra. Nunca ouvi falar. Tem ideia também de Pirulito. E que você é de outra época, né, Paradão? Você é de outra geração. Pô, também tem Pirulito isso. Zorro, cara. Nunca conheço. Nunca vi. Então é isso, gente. Obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Não se esqueça, se você ouviu no MP3, avalia no seu programinha. Spotify, por favor, avalia o FGCast. Vamos ajudar a espalhar a palavra. E se você só ouviu no MP3, passa aqui e deixa o like no YouTube. Se você só vê no YouTube, vai no Spotify e avalia o programa. Ou seja, ajuda a gente dos dois lados. Beleza? É isso aí. Maravilha. Valeu, gente. Eu vou derrubar nós.